this bittersweet heat is suffocating. Suffocating. Muito bem, amigos da J1 Vídeos, muito boa tarde a todos. Estamos aqui na cidade de Manuel Vitorino, a capital do Umbu, onde nesta tarde tem um grande jogo entre a seleção de Manuel Vitorino e a seleção de Boa Nova. A seleção de Boa Nova que começou perdendo, casa cheia hoje a torcida. Nós estamos aqui do lado da torcida, hoje a narração vai ser diferente, vai ser aqui ao lado dos torcedores de Boa Nova. Time de Boa Nova que vem em campo com o goleiro Rael, que é o capitão. Lando, número 2. Nininho, número 5. Olavo, é o número 4. O Olavinho. Número 7, Toninho. Número 6, Val. Número 8, Keu. Número 11, Maraú. E 21, Leninho. 16, Matheus. É o técnico Renato fazendo sua estreia hoje na seleção bonovense. O time de Manuel Vitorino vem com Marcelo. Tchel, Júnior Detel, 4, Julinho, 5, Lucas, 6, Marcelo, 7, Fabinho, 8, Valdemir, 9, Júnior, 10, Matheus e 11, Tchesco. É o time de Manuel Vitorino, a seleção de Manuel Vitorino, fazendo seu segundo jogo aqui na Copa Intervalo 2024. Para você que nos acompanha, compartilhe o link e mande para todos seus amigos, seus colegas, seus familiares. Mande o link, é a J1 Vídeos transmitindo ao vivo. Casa cheia, o quarto árbitro, Nego Pio, a Gemira lá de Boa Nova. Quarto árbitro, hoje tem árbitro de vídeo também, né? É isso aí, a Copa Intervalo 2024. A torcida faz a festa, casa cheia, galera! Para você aí que nos acompanha, sintonizem! É Boa Nova precisando vencer, o time de Boa Nova perdeu o primeiro jogo,
né? Uma estreia nada agradável. Perdeu de 4-0 para a seleção de Nova Canaã. E agora está vindo aí com modificações hoje, né? A seleção Moravense está vindo com modificações. Tenho certeza que o técnico Renato preparou bem a equipe para esse grande jogo desta tarde aqui em Manuel Vitorino. Tempo daquele jeito, a cidade do Urubu é quente. Começou o jogo aqui no estádio de Manuel Vitorino. Ali falta para Manuel Vitorino cobrar com o número 5, Lucas. Deixou ali com o número 9, Júnior. Vai jogar a bola na área de Boa Nova. Vamos ver. Bola perigosa, essa bola na área é perigosa. Em nome de Félix Rifas, valeu, Fê Urbano. Valeu, Lucas Jaete. Valeu, professor Marilson. Mega Mix, Mega Ferro. G4 Telecom, valeu, Elvinho. Mega Mix, Mega Ferro, no nosso parceiro Elvinho. Ponto céu, valeu, Diego. Obrigado pela parceria de sempre. Cine na cura, aquele abraço. Olha a bola autorizada, o Júlio Bahia bateu. Defende o goleiro Bahia, jogou para escanteio. Essa bola sempre no terreno. Na área de Boa Nova, a equipe de Boa Nova, que vem para o seu segundo jogo, assim como o Manuel Vitorino. Assim como o Manoel Vitorino vai cobrar a bola ali, o número 2. Tchau. É tchau, tchau. Deve ser tchau. Autorizado, vai jogar a bola na área. Jogou na área. O goleiro vai sair, espalhou. Pôr ali o jogador Tchesco, dá uma puxeta, mas sem sucesso. A bola saiu, tiro de meta para a seleção de Boa Nova.
Olha a bola cruzada, vai cruzar a bola na área, cruzou. Saiu o melhor do Manoel Turino, sobrou ali com o número 8. E é o Valdemir, jogou pra cima, já trabalhou o Lucas. Lucas lança a bola ali, menino, tá na interceptação, perdeu na corrida. Lá vem, boa nota. Olha o Manoel Turino, cruzou na área, pegou a bola tisco ali. Ligou bonito, tocou pra quem? Olha a bola pra fora, que perigo! Tem que ter atenção nessa jogada, Bonoca. Falta ali em cima do goleiro Rael, vai cobrar a bola. Colocou no chão ali o jogador menino da seleção bonaerense. Lançou aqui na lateral direita para Lando. Lando já tocou ali para o número 11, que é o Maraú. Fazendo sua estreia hoje na seleção bonaerense. Olha, pediu falta ali, foi falta em cima do número 9 de Boa Nova. É, rapaz, em cima do jogador Igor. O número 9 pela seleção de Boa Nova vai cobrar. Na bola ali o Maraú, número 11. E Toninho para fazer a cobrança. Vai botar a bola lá na pelota. O perigo para a seleção de Manoel Vitorino. Está atento no lance ali. O goleiro marcando a barreira. Um oferecimento todo especial de Signatura. Os melhores perfumes hidratantes que se encontram em Signatura. Bola, bola na área. Tranquilidade ali do goleiro Marcelo. Sem perigo, já lançou aqui na frente. Olha o contra-ataque de Manoel Vitorino com o número 7. Fabinho pegou aqui na ponta esquerda. Deu o drible nesse menininho. Passou o pé na bola, tocou para o número 6, que é o Marcelo. Olha o Marcelo pelo Manoel Vitorino ali na ponta. Voltou a bola para trás com o jogador Lucas. Lucas lançou na ponta direita lá para o número 2, que é o Tchel. Olha a bola, tentou ali, mas interceptou o número 3. Júnior Bahia com a bola. E deu falta, o juiz marcou. Falta para o time de Manoel Vitorino. Um abraço para você que está nos assistindo. Onde quer que esteja, obrigado pela sua audiência. É a Jota, um vídeo ao vivo em Manoel Vitorino. Está jogando ali a seleção de Boa Nova. Tocou errado. Tocou a bola ali errado. O torcedor fica na bronca, né? Assim não. Bora caprichar, bora caprichar, Boa Nova. Olha Manoel Vitorino com a bola. Lançou ali no Bahia, mas não alcançou na bola. Sobrou ali com o goleiro Rael. Rael experiente. Um homem que tem vasta experiência no futebol bonaerense. O goleiro Rael que já chutou para frente. Buscando ali o número 10. De Boa Nova, Azusa. Fala Azusa na ponta esquerda. Limpou bonito ali, pediu falta. O juiz falou que não foi nada. Seguiu a bola, o professor. Olha a bola lançada para Tiesco. Lando. Falta. Marcou falta ali o professor. Ah, não. Cartão vermelho de novo. Ah, não tem condições, não. Boa Nova. Chega de jogar no expulso. Tá de brincadeira nas coisas dessas, viu, rapaz? Sei não, viu? Isso, rapaz. Que brincadeira, professor. Vamos ver essa arbitragem aí, galera. Olha a comissão lá. Todo jogo tem atleta de Boa Nova expulso. Que negócio é esse, rapaz?
que está acontecendo, professor? Que isso, meu garoto? Não tem condição, não tem condição de negócio desse. A torcida ficou na bronca. Não é brinquedo não, não é brinquedo não, galera. A seleção de Boa Nova, todo jogo tem jogador expulso, rapaz. Que coisa, que coisa. Para você que nos acompanha, muito boa tarde. Obrigado pela sua audiência, onde quer que você esteja. Em casa, no trabalho, na rua, através das telinhas dos celulares. Um oferecimento de Ponto Céu. A melhor assistência do celular em Boa Nova é no Ponto Céu. Um abraço para Ciro Natura, em nome de FEOS Rifas, Feumano Oliveira, patrocinando sempre a gente. Valeu, Lucas Jaete, um abraço. Obrigado pela sua audiência. Rapaz, o jogador de Boa Nova expulso foi o Lando, lateral direito. Todo jogo, Boa Nova tem jogador expulso. Não sei porquê, o que está acontecendo com nossa seleção. Será que é culpa da arbitragem? A gente não sabe, né? Autorizado Júnior Bahia para a seleção de Manuel Vitorino, Chesco na bola, Júnior Bahia também. Vai sair o jogador ensaiado ali, o professor pediu para esperar, já autorizou. Ainda não. Eita, galera! Um abraço para vocês nos acompanhando, a torcida, os ânimos acirrados. Autorizado Júnior Bahia na cobrança, bateu na barreira. Tirou ali o jogador Leninho, número 3, zagueirão. Com a bola ali, o goleiro Marcelo, pela equipe de Manuel Vitorino, já saiu na ponta direita ali, com o número 8, Valdemir. Valdemir lançou, pegou a bola ali, o número 7, Fabinho, cruzou na área, nas costas da zaga, agora a ponta direita de Boa Nova vai estar um buraco, né, galera? Professor Renato aí, bora agilizar, garoto, bora agilizar. Quem foi expulso foi o Lando. Número 2.
trabalhando ali agora a seleção de Manuel Vitorino. Tá 0-0 o jogo. Olha a bola ali para cobrar a seleção de Boa Nova. Araújo jogou na área. Longe do gol, né? É a Copa Intervale 2024. Segunda rodada para o time de Boa Nova. E também aqui para o time de Manuel Vitorino. O placar é 0-0. A gente está ajustando o áudio aqui também, galera. A gente pede desculpas, mas vai chegar com qualidade para vocês, tá bom? É a Copa Intervale na telinha do J1 Vídeos. Um oferecimento todo especial do Ponto Céu. Marcou mais uma falta para Manuel Vitorino. Esse juiz é da cidade, será, rapaz? E aí, Ítalo? Esse juiz é de Boa Nova ou é de Manuel Vitorino? Rapaz, tá parecendo que é de Manuel Vitorino, viu, velho? Uma expulsão sem justificativa. Mais uma falta lá na ponta direita para a seleção de Manuel Vitorino. Com esse resultado, o placar de 0-0, a seleção de Manuel Vitorino vai a 4 pontos e a seleção de Boa Nova vai a 1 ponto na competição. Autorizado, já cobrado ali. Não tá valendo, o juizão vai voltar. É, a torcida tá na bronca. Vai cobrar o tiro de meta o goleiro Rael. Goleirão Rael pela seleção de Boa Nova. Aliás, a falta. Cobrou o Nininho, jogou para frente. Olha o número 11, Maraú tentou ganhar a bola ali do Lucas. Toninho dominou mal, pediu falta. O juiz não marca não. Segue o lance. Olha, Manuel Vitorino vem com a bola ali. Limpou bonito. O Júnior. Aliás, o Valdemir número 8. A bola já tá lá na ponta direita. Limpou bonito. Olha, caiu sozinho. É, eu pensei que ia marcar. olha aí. E agora, falta pra Boa Nova. Até que fim o juiz tá marcando uma pra gente. Ao vivo aqui no J1 Vídeos. Mande seu abraço, mande seu alô, mande seu comentário. É, rapaz. Já cobrou a bola ali na ponta esquerda. O time de Boa Nova voltou com o Leninho. Leninho trabalhou com o jogador que o Mercado Livre. Tocou para Toninho no meio, número 7. Girou bonito. Tocou. Olha, Toninho tocou para Zuza. Zuza tá impedido. Que isso?
Tá impedido, impedimento. Impedimento marcado ali para a equipe de Manuel Vitorino, a seleção de Manuel Vitorino, que apesar de estar jogando em seu estádio, o mando de campo é da seleção de Boa Nova. Lá vem a equipe de Manuel Vitorino, tabelou bonito ali, Nininho interceptou, roubou, ganhou novamente, girou para lá, girou para cá, tocou para o número 11, Maraú, ganhou lá até o número 9, aliás, que é o Igor, para a seleção de Boa Nova. Vai cobrar Nininho, que está na ponta direita agora, lançou na frente para Zuza. Zuza ganhou do zagueirão, ele é rápido, limpou bonito, pediu falta e não deu nada, o professor não deu nada. Olha, marcou agora. Marcou falta para Boa Nova. Até que fim, marcou uma. Vai cobrar ali. Jogador Zuza, número 10 pela equipe de Boa Nova. O zagueirão, rapaz, Júnior de Dedéu, acabou fazendo a falta no atleta de Boa Nova. 21 minutos do primeiro tempo, 0-0, Copa Intervale, aqui no canal da J1 Vídeos. Ali na beira de campo de Boa Nova, do jogador, jogadores ali sentados tomando uma sombrinha. Professor da equipe, Renato, está insatisfeito com o resultado, né? 0-0, precisa da vitória. É falta ali na ponta direita para a equipe de Boa Nova. Na bola ali, o número 11, cruzou na área, tirou o zagueirão Júnior de Dedéu. Sobrou para Zuza, ganhou ali, Toninho tentou pegar. Toninho com seu 2 metros de altura, recuou atrás ali para Leninho, que virou na ponta para o Olavinho. Olavinho chutou para frente, tentou, acho que ele tentou chutar, né? 0-0, Copa Intervale 2024 aqui na telinha da J1 Vídeos. Sai trabalhando a bola ali o jogador Lucas pela seleção de Manuel Vitorino. Tocou ali para o número 11, que é o Chesco. Tabelou bonito ali com o número 10, que é o Matheus. Recuperou o Keu ali por Boa Nova. Acabou ficando com a bola ainda a equipe de Manuel Vitorino. Já vem ali o número 2, Cheu. Olha a bola trabalhada para Júnior. Olha o passe que Boa Nova deu para o jogador. Bateu, é gol. Gol! De Manuel Vitorino. A bola sobrou para ele sozinho. O próprio jogador de Boa Nova que tocou. Rapaz, Chesco sozinho. Abre o placar para Manuel Vitorino. Agora tá lá, Ítalo. 1-0. É, Jânio Mendes, que falha a besta da zaga, né, que deu esse gol para o Manuel Vitorino. Mas acredito que vem um empate aí. É, rapaz, 1-0, rapaz. Vamos lá, ainda tem jogo, tá apenas começando. Uma infelicidade, acabou tomando gol aí a seleção de Boa Nova. Já sai ali com o Kiel, lançou pro número 9, Igor. Tentou ali Maraú ganhar no meio, mas não conseguiu. Boa Nova com um a menos, né? Todo jogo, Boa Nova tá tendo jogador expulso, tá complicado. O que que tá acontecendo, professores? Alô, arbitragem da Copa Master, bora ver. Ah, o lance não foi pra expulsão. Nem pegou, o jogador nem pegou no atleta. Falta ali. Jogador Chesco, número 11, tá no chão. Já entrou ali o atendimento da equipe de Manuel Vitorino. Vai entrar aí os maqueiros. Jogador número 11, Chesco, tá lá, sentiu.
Parece que é algo grave, né? Que não conseguiu se levantar ainda. Vamos ver se dá para continuar o jogador Tiesco. Número 11. 1-0 para a equipe de Manuel Vitorino. É a Copa Intervalo 2024 aqui no canal da J1 Vídeos pelo YouTube. Compartilhe, mande para todos seus conhecidos. Ali na cobrança, vai cobrar ali o time de Boa Nova com o Nininho. Autorizado, e autorizou o professor. Em nome de Feoesse Rifas. E aí, Feoesse? Feomano? Fala pra gente aí, Feomano, o que você tá achando do jogo? Seleção de Boa Nova tomando 1-0. E aí, Feomano? Valeu, Jânio Mendes. Obrigado pela oportunidade. Agradecer a Deus pra gente estar aqui nesse exato momento. E você sabe, né? Jogo é jogo, vamos pra cima. O juízo, Jânio, também tá dando muita moleza. Não sei o que que tá acontecendo. Não conheço o juízo. Mas o jogo tá bom, beleza? O jogo tá bom. E bola pra frente. Vamos jogar bola, né? Vamos jogar bola. Tem aí o segundo tempo ainda. E melhora bastante aí ainda, viu? Tá bom o jogo. O jogo tá bom. O jogo tá ótimo, ótimo, ótimo. Valeu, Feomano. Feoesse Rifas comentando aqui com a gente. 1-0 para o time de Manuel Vitorino. A esperança que vira. Boa Nova precisa da vitória urgente. Porque está se complicando na competição. E não dá, e não dá. Bola cobrada já com o jogador Maraú, que tocou errado. Toninho recuperou, tocou para Azusa. Azusa limpou bonito. Opa, foi no tornozelo. Eu quero ver agora o que o professor vai dar. Só o amarelo, rapaz. Só o amarelo. Para o número 6, Marcelo, para a equipe de Manuel Vitorino. Fosse de Boa Nova aí, eu tenho certeza que era cartão vermelho. Não é não, Feomano? O negócio é complicado, né? Falta para Boa Nova, o cara levou um cartãozinho amarelo ali, né? E vamos para frente. Confio muito no time de Boa Nova. Confio no time de Boa Nova. Jânio Mendes, vambora, meu filho. No oferecimento de Feoesse Rifas, a melhor rifa de Boa Nova. Valeu, Feomano. Em nome de Ponto Céu, Mega Mix, Mega Ferro. Em nome de Círio Natura. Valeu, Círio. Aquele abraço. Um abraço para toda a galera de Boa Nova e região. Olha a bola cruzada por Toninho. Mandou na área o goleiro. Com paciência. Goleiro Marcelo pela equipe de Manuel Vitorino. Acabou fazendo a defesa. Fácil, fácil. E já sai jogando ali na ponta direita. Manuel Vitorino também toca a bola. Bem preparada. A equipe treina. A equipe tem seu estádio, né? E aí é mais fácil, né? Para a gente... precisa muita coisa, a gente precisa de muita coisa ainda para ter uma seleção qualificada, né? A gente precisa ter mais comprometimento, treinar, a gente precisa de suporte. Quem sabe a gente não tenha daqui um tempo, é isso aí. Olha, Manuel Vitorino trabalhando a bola ali pela ponta direita, tocou ali com o número 5, Lucas. Lucas trabalhou ali com o número 4, que é o Julinho. Julinho tocou de novo, recebeu de volta. Julinho já tocou aqui na ponta direita para Lucas, número 5. Trabalhou de novo ali com o Julinho, número 4. Julinho passou o pé em cima da bola, tocou ali no meio. Pegou ali o número 8, que é o Valdemir. Lançou para Júnior Bahia. Júnior Bahia deu um calcanhar para Matheus. Matheus tentou dar o toque na frente, mas acabou interceptando ali o jogador de Boa Nova. A bola não saiu, está em jogo ainda. Mandou na área Valdemir, cabeceou Matheus. Goleiro Rael pegou ali, bateu uma roupa, mas fez a defesa com calma. É a Copa Intervale aqui na tela da J1 Vídeos, para você nos acompanhando, onde quer que esteja. Muito boa tarde. Vai mexer, Feomano. A equipe de Boa Nova vai mexer, viu? Vai entrar Valdemir. Depois da expulsão, a equipe aí, o professor vai mudar no time. O que você vai achar dessa substituição aí? É, o menino ali é bom de bola, viu? É bom de bola o menino. Vamos ver aí o que a seleção de Boa Nova vai fazer aí. Confio muito no técnico Renato aí.
E eu sei que ele vai mexer. Ele vai mexer aí, é uma boa mexida que ele vai fazer aí, viu, Jânio? Tirou Toninho e entrou Val. É, porque será que é pra consertar o meio de campo ou foi devido à expulsão? O que, que foi, será, rapaz? Mexeu ali o professor, né? Com 30 minutos do primeiro tempo, a seleção de Boa Nova com a menos tá no prejuízo. Precisa recuperar. Pra você que tá acompanhando aí, mande seu alô que a gente vai estar falando aqui ao vivo. É, rapaz. Bora, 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 galera. Vamos torcer para nossa seleção. Em nome de Ponto Céu. Alô, um abraço também para Lucas Jaete, professor Marilson, sempre nos apoiando. Apoiando o esporte. Tamo junto. Vai cobrar a bola ali o goleirão Marcelo. Já tocou ali para o Júnior de Dedéu. Júnior Dedéu, aliás. Tocou lá na ponta direita. Trabalhou ali no meio com o número 8, Valdemir. Valdemir tá. O time tá com espaço aí, a equipe de Manoel Vitorino. Tocou errado ali o zagueirão. Quase pega a bola o Zuza. O número 10 da equipe de Boa Nova. Felmano, numa situação dessa, um a menos. Tomando 1-0 já. Qual o melhor fazer? Fechar ali a casinha, fechar o meio de campo ou ir pra cima? Ô, Jânio, o time de Boa Nova tá numa solução assim meio ruim. Eu acho o seguinte, que tem que ir para cima, tentar empatar esse jogo e virar o jogo. Porque o time de Boa Nova já perdeu lá o outro jogo, tá perdendo aqui de 1-0. E aí tá complicando o negócio, viu? Saiu ali o Chesco machucado. Não deu mais pro jogador Chesco da equipe de Manoel Vitorino. Vai entrar ali o número 20, que é o Wagner. É o Wagner, número 20, vai entrar no lugar de Chesco. Chesco já saiu ali machucado. Não deu para ele, não deu mais para o Chesco, sentiu. Desfalque aí para Manoel Vitorino, né? Ali na ponta direita, falta para Manoel Vitorino. Entrou o número 20, Wagner, na seleção de Manoel Vitorino, em nome de FEOS Rifas, em nome de Mega Mix, Mega Ferro. Valeu, Elvinho. Bola na área de Boa Nova. Tirou ali o Olavinho. Sobrou com o Wagner, que acabou de entrar. Tá fresco, tocou para Lucas. Lucas tocou errado, recuperou o Nininho. Mandou na frente para Zuza, mas já chegou ali o zagueirão de Manoel Vitorino. Acabou jogando para frente e a bola ainda é de Manoel Vitorino. Olha, Nininho roubou uma, ganhou a bola Zuza. Ele é muito liso, mas a bola... Olha, Val acabou de entrar. Tocou para Zuza. Recupera a equipe de Manoel Vitorino com o Júnior Bahia. Pega a bola no meio de campo. Vira lá na direita para ele. É o número 7, Fabinho. Fabinho deu um giro ali. Olhou para lá, um para um lado. Tocou lá na ponta. Trabalhou a bola ali a seleção. Pegou a bola Matheus pela equipe de Manoel Vitorino. Número 8 tocou errado ali. Recuperou o número 11, Maraú, mas acabou. É mais uma falta para Manoel Vitorino. Só tem um lado esse juiz. Que isso, professor? E aí, Felmano, o que você tá achando da arbitragem? Ô, Júnior, ô, Jânio Mendes, a arbitragem tá boa. Agora, aquela falta que ele deu ali, na primeira falta dentro da área lá, não foi falta, não. Não foi falta, não. Isso aí é incrível. É que eu falo, o juiz, talvez o juiz ele pode ser bom, não conheço, mas é assim. Qualquer falta que ele der errado, o juiz se torna ruim, entendeu? Bora ver, professor, bora ver. Manda um abraço aqui pra galera da TV Isto. Nos deu um suporte aqui na cidade de Manoel Vitorino, fornecendo aí os microfones que a gente acabou esquecendo. Alô, Léo, DJ Leozinho. Você ficou de mandar os microfones ontem e não mandou, hein? Tá aí tomando banho de piscina, né, garoto? Aquele abraço. Pois é, Felmano, o juizão tá daquele jeito. Bora ver se ele melhora. Olha, autorizado, Júnior Bahia. Bateu, goleiro Rael, que defesa! Foi no cantinho certo o goleirão Rael, que tem muita experiência, tem rodagem. E o homem é bom, o homem é espetacular. É a equipe de Boa Nova fazendo seu segundo jogo aqui na cidade de Manoel Vitorino, a capital do Umbu. E o placar tá lá, 1-0 para a equipe de Manoel Vitorino. Um alô aí para Pitão. Alô, Pitão, aquele abraço. Autorizado, o professor autorizou ali a equipe de Manoel Vitorino jogar a bola na área, escanteio, cruzou, tirou ali o número 5, que é o Nininho.
Tirou ali. Opa, sobrou pro jogador Wagner. Posição legal. Voltou atrás ali com o jogador Lucas. Chutou na área. Dentro. Tranquilidade do goleiro Rael. Pega a bola, Rael, que tá 1-0, garoto. Chutou pra quem? Devolveu pra Manuel Vitorino. Jogo de compadre. É amistoso, parece. Rapaz. Bora ver, Boa Nova. Se concentra. Bora que dá, bora que dá. Bora que dá, galera. Um abraço pra toda a galera que tá aí comentando. Deixe seu alô aí que a gente vai falar, viu? Ei. Valeu, Jeguinha. Jeff Lima, nosso parceiro aí da J1 também, que tá em todas as transmissões quando pode. Valeu, Jega. Olha a bola com o jogador Wagner para o Manuel Vitorino sozinho. Bateu de defesa do goleiro Rael. Defesaça do goleiro Rael. Sozinho ali o jogador Wagner acabou fazendo uma linda defesa. O goleirão Rael, ele pega muito. É jogador grande, aparece em jogo grande. Bora Boa Nova, bora Boa Nova, sai pro jogo, tá 1-0. A torcida fez sua parte, a torcida de Boa Nova lotou o estádio, tá aqui assistindo esse jogo. Galera saiu de casa pra vir acompanhar a seleção de Boa Nova. Bora que dá, galera. Já sai ali na ponta esquerda o jogador Marcelo, trabalhou com Wagner. Wagner ali na ponta direita, esquerda, aliás, voltou atrás pro zagueirão, que é o Julinho, já trabalhou no meio ali com o Valdemir, que já virou lá na ponta direita para o número 2, que é o Tio. Tio trocou ali com o 7, que é Fabinho. Voltou cá atrás com o Júnior Dedel. Júnior Dedel voltou aqui com o Julinho. Julinho trabalhou com o Lucas na ponta aí no meio de campo. Pela ponta esquerda. Lançou aqui para o número 6, que é o Marcelo. Na ponta esquerda. Olhou para quem tocar. Tocou ali no meio para Valdemir. Valdemir tocou para Júnior Bahia. Júnior Bahia tentou passar o pé em cima da bola. Mas ali em cima dele está o jogador Keu. Olha o Marcelo na ponta esquerda, cruzou para a área, interceptou o Nininho, sobrou com o Manuel Vitorino, olha o chute de Valdemir, bateu de novo, é gol. Maria Valerme, daqui eu vi gol, meu Deus do céu. É, meu mano, só tá dando o Manuel Vitorino no jogo, hein? É, meu amigo, eu espero que Renato aí, no segundo tempo aí, ele dá uma boa mexida nesse jogo, chamar a atenção desses meninos, conversar. Os meninos parece que tá nervoso, entendeu? E eu acho assim, Jânio, o jogo é jogo, não, nunca fui jogador de futebol, mas é assim, cara, tem que chamar os meninos, conversar com os meninos no vestiário lá, porque a coisa tá ficando complicada, quanto mais ainda, cada minuto que passa é complicando a situação da seleção de Boa Nova, viu? Vamos lá, o goleiro Rael tá ali no chão, depois da defesa ele caiu ali, é a Copa Intervale aqui. Valeu, Jega! João Pedro Barbosa assistindo aí também, comentando. Ponto Céu! É o aniversariante. Jeguinha, Jeguinha foi ontem o aniversário dele, né? Tô sabendo que ele fez um churrascão ontem à noite aí no trailer da Ponto Céu, Diego. Em nome de Ponto Céu, oferecimento todo especial aí da Ponto Céu. Ponto Céu e Chaveiro. Nosso amigo Bequinho aí fazendo as chaves. E Diego, ostentação. Mexendo, consertando o seu celular, deixando daquele jeito. Manutenção de celulares é na Ponto Céu, a melhor de Boa Nova. É só procurar Diego na Praça 7 de Setembro. E ali trabalha a bola Manuel Vitorino, que tem a posse mais uma vez. A seleção de Boa Nova com um a menos. Está tendo dificuldade para sair para o jogo. Mas vamos que dá. Trabalhou ali o jogador Júnior Bahia. Voltou atrás com o número 5, que é o Lucas. Lucas jogou na ponta direita para o Tiel. Tiel pegou a bola, não apareceu ninguém, ele vai cruzar na área, mandou na área, sobrou para Wagner, passou da bola ali, a bola acabou. Acabou vindo aqui, é lateral para Boa Nova, galera, lateral para Boa Nova. 1-0, e aí, Alan? O que você tá achando do jogo, Alan? E Alan Ricardo, vai dar palavrinha aqui, Alan. Tá pedindo Wi-Fi, é? Não. Se dá Wi-Fi, a internet cai, rapaz. Não pode passar para todo mundo, não. E, Alan, olha a bola com o Júnior Bahia. Interceptou o Lavinho. Sobrou ali com o goleirão Rael. Pega a bola, Rael, que nós está perdendo. Tá 1-0, Rael. Já lançou lá na ponta pro jogador. Val, Val trabalha. Olha para quem tocar. Tocou para Kiel. Kiel voltou para Val. Val lançou lá na ponta.
Olha a Boa Nova trabalhando, chegando com perigo. Falta perigosa para Boa Nova, Feuesse. É, Jânio, vamos ver aí, né, minha filha, essa falta aí, talvez seja um gol, seja um empate. Eu tô sentindo, Jânio, que o time de Manoel Vitorino tá sentindo um empate aí, viu? Eu tô sentindo que o time de Manoel Vitorino tá sentindo um empate, viu? Tô sentindo um empate no jogo aí, Jânio Mendes. Valeu, Feu S. Rifas. Valeu, Feu Mano, nosso patrocinador. Pagou o almoço pra nós hoje aqui, né? Esse patrocinador é diferente. E a todos os nossos patrocinadores, a gente agradece de coração. Se não fosse vocês, não acontecia essa transmissão independente que a gente faz com boa vontade para vocês. A gente tenta levar o melhor. Quando não chega o melhor, a gente leva o que tem. É isso aí, né, Marlon? Valeu, Dom Marlon. Valeu, Zói. Valeu, Ítalo. Obrigado aí. Olha, autorizado. Jogador que mandou na área. Bom, goleirão Marcelo pegou sem perigo. Já saiu jogando para a equipe de Manoel Vitorino. Ganhou ali o... Olha aqui, limpou bonito pelo meio. Não apareceu ninguém, pisou na bola. O juiz marcou a falta para Boa Nova. Mais uma. Juiz começou a marcar para a gente agora. Ele começou a marcar para a gente. Já cobrou rápido a bola, equipe de Boa Nova. Olha a bola na área. É escanteio para Boa Nova. É escanteio para Boa Nova. Bora, Boa Nova. Bora, Boa Nova. Bora que dá, galera. A seleção de Boa Nova está perdendo até o momento. Autorizado, jogador Val mandou na área, sobrou com o Olavinho, passou da bola, mas aí não ganha na corrida, né? A gente sabe. Eita, Boa Nova. No oferecimento de Lucas Jaete, obrigado, Lucas, pelo patrocínio, pelo apoio. Valeu, professor Marilson, obrigado também pelo apoio. Toda essa galera apoiando aí a J1 Vídeo, só fazer essa transmissão independente aqui na Copa Intervale. Olha a seleção de Manoel Vitorino trabalhando a bola ali. Jogador Júnior de Dedel. Botou lá na ponta direita pro Tio. Ele sai jogando bem ali. Olhou lá na ponta. Recebeu o jogador Tio. Cruzou. Olha o jogador Matheus. Tentou cabecear, embolou ali com o próprio companheiro. O goleiro Rael saiu da área. Fez um trabalho belíssimo ali. De proteção, jogador Rael. Valeu, Rael. Goleirão Rael pegando muito. Pegando muito. Quarto árbitro, Nego Bill. A galera tá na bronca com o professor Nego Bill aí, que deixou o professor expulsar o jogador Lando. Rapaz, tá de brincadeira. Todo jogo, Boa Nova tem um atleta expulso, rapaz. É brincadeira. Não tem condições de um negócio desse, não, rapaz. Pai, em nome da Aquecedores Real Parque, Aquecedores Real Parque de São Paulo, com a bola ali, a seleção de Boa Nova, lá na ponta esquerda, trabalhou ali atrás para Leninho olhou, lançou aqui para frente para o jogador Maraú, que já fez ali, acabou recuperando a bola ali, Manoel Vitorino, tocou ali com 10, com o Matheus. Matheus trabalhou com Valdemir tocou para... Olha, rapaz, recuperou Boa Nova. Olha, Nininho tentou uma bola para Zuza, mas Lucas no caminho interceptou. Marcelo virou a bola lá na ponta direita para o Tio. É o Tio. É Tio ou Tio? Júnior Bahia tá impedido. Limpou bonito, tocou para Tio, soltou na área. Que perigo, meu Deus, tira esse negócio daí. Eu falei que tá impedido, o juizão demorou de marcar, Freirinho. Ô, Jânio, o juiz tá perdido no jogo, Jânio. O juiz tá perdido igual cego no meio de tiroteio. Ele tá perdido igual cego de tiroteio, o juiz. Tem que perguntar pra torcida do Manoel Vitorino aqui, de onde é que é esse juiz aí, moço? O juiz tá perdido igual cego no meio de tiroteio. Gente, tem que ter muito cuidado com o juiz aí. Tem que ter muito cuidado. O cara tava em impedimento, depois quase um, dois minutos que ele foi dar o impedimento lá. E aí, se saiu o gol, tava a guerra, né, meu filho? Tá demorando demais, tá dando... Ai, ai, viu, Freirinho? Bora que dá. A torcida de Boa Nova encheu o estádio de Manoel Vitorino, a casa tá cheia. Bora que dá, galera. Ainda tem um segundo tempo inteiro. Eu acredito na seleção, viu? Vamos torcer. A gente não pode torcer contra, a gente tem que abraçar nossa equipe, independente das circunstâncias. Nós temos que apoiar, temos que torcer, porque... Uma competição dessa, de alto nível, requer o apoio também da torcida.
autorizado ali, já cobrou o jogador Val, mandou para frente para Maraú, número 11, dominou a bola ali, com ele, jogador Tcheu, falta para Boa Nova, falta, o professor marcou mais uma para gente, vai cobrar ali, tenha paciência, o jogador Nininho veio aqui conversar com o treinador Renato, foi falar alguma informação, alguma coisa, né? Jogador Nininho que tem muita experiência, um homem que é rodado. Nininho com seus 55 anos, pesando 39 quilos. Autorizado o jogador Val, jogou na área, mandou muito mal. Cortou ali a zaga de Manuel Vitorino, que já sai jogando. Olha o contra-ataque. Vai ganhar na corrida ali o número 7. Lindo lance. Limpou bonito, cruzou para o Wagner. É gol. De Manuel Vitorino, Wagner, número 20. Saiu o Tiesco, entrou o Wagner e fez o gol sozinho nas costas da zaga, Felmano. E agora complicou, 2-0. Ô, Jânio, o que eu fico reparando? A galera de Boa Nova joga bola todo dia. Aí vai pra um campeonato valendo alguma coisinha. Aí faz essas coisas. Ó, o cara entrou sozinho na zaga. Tinha quatro caras. Tudo olhando um pra cara do outro. O que que aconteceu? Saiu o segundo gol. Cada gol que o time Manuel Vitorino tá fazendo, Boa Nova só tá se afundando. Perigosíssimo, perigosíssimo. Não sei não, viu, Jânio? Pois é, Freirinho. Logo na ponta direita, onde foi expulso o jogador Landa. Olha lá, a bola de novo. No chão, o goleirão Rael. Rapaz, não tá dando nada certo pra Boa Nova. Quase, quase. Professor, fez o que ali? Marcou a falta? É, rapaz, se ele marcou a falta, ele tá demorando demais pra marcar a falta pra Boa Nova. Meu Deus do céu. Rapaz... 2-0, galera. 2-0. O que era bom, não ficou bom. Tchau, time com um a menos. Time com um a menos, rapaz. É complicado. Campo gramado é pesado. A equipe de Boa Nova não está preparada para esse tipo de jogos. Porque é totalmente diferente. Apesar dos jogadores de Boa Nova jogar no sintético, chega na grama, né, tem lugares que a grama é alta. O espaço também do campo. Aí o jogador não tem aquela manha, aquela malemolência, né? Você vê que o gol saiu na ponta direita. Ali na ponta direita, onde o jogador Lando foi expulso. Onde está um buraco e o professor não consertou. Eu achei que a substituição seria para consertar o sobre a expulsão, né? Chama ele aí. 2-0. Valeu, Toninho. Toninho não quer falar, ele foi substituído. Já cobrou a bola ali a equipe de Boa Nova. Saiu ali com o jogador Val. Val tocou para... Trabalhou bonito ali. O jogador Maraú pegou a bola. Tocou errado. É muito toque errado. O time está muito espaçado em campo. Muitos espaços aqui para o Manoel Vitorino quando pega a bola. Tem com quem tocar. Tem paciência. Olha o jogador Keu ali. Lançou na ponta esquerda. Já trabalhou ali Val. Passou o pé em cima da bola. Virou para lá, girou para cá. Limpou bonito. Deu um corte lindo ali em cima dos dois jogadores. Olha o jogador Val, olhou, não tem para quem tocar, lançou para Azusa, mas foi fraco. Acabou cortando ali o Julinho, a bola já sobrou com o Peixoto, o Igor. Olha o jogador Azusa, tá na banheira, tá impedido. Tem que ter bastante atenção, né? Tem que ter bastante atenção nos impedimentos. Vai cobrar ali o goleiro Marcelo, já cobrou para o jogador Lucas, que volta atrás com o Júnior de Dedéu. A equipe de Boa Nova, Freirinho.
dois jogos até o momento, 6 gols. Fim do primeiro tempo. E aí, Freirinho, o que você fala aí sobre a atuação da equipe de Boa Nova? Jânio, cada segundo que passa, a situação do time Boa Nova tá ficando terrível. Ficando feia a situação, você sabe muito bem. O time perdeu lá em Nova Canaã. Tá perdendo aqui de 2-0 em Boa Nova. É que eu sempre falo, né, Jânio? A gente tem aí o quê? 45 minutos, é isso? A gente tem 45 minutos aí, Jânio? 45 minutos. Eu sou bonovense. Vou torcer pra minha seleção. Agora eu ainda acredito aí, Jânio, que minha seleção faz sucesso aí ainda. Eu acredito muito no técnico Renato. E ele vai botar esse time pra frente aí, viu? Eu tô até indo lá no vestiário agora, que eu sou patrocinador do time também aí, viu? Tô indo no vestiário agora dar uma comidinha de rabo lá, porque eu não aguento patrocinar time e ver time perdendo não, viu? E ainda mais o Juizão, galerinha. O Juizão é da onde? A gente precisa saber, Jânio, esse juiz é da onde? Por que se a gente fazer um campeonato lá, pra não escrever o nome dele pra ir pra lá? Porque o juiz tá mais perdido do que bandido na favela do Rio de Janeiro. Tá pior do que cego no meio de tiroteio. Então, a gente fazer um campeonato, porra, um juiz desse aí, estraga o campeonato. Ainda bem que não é só eu só que tô falando. A torcida de Boa Nova tá vendo aqui, entendeu? Então a gente tem que ficar muito esperto com o juiz assim, entendeu? Acabei de receber informação que Deco foi expulso, foi reclamar ali. O nosso repórter Ítalo, indo em campo ali. E Deco, goleiro Deco, foi expulso no banco. Então, mais uma expulsão para Boa Nova, Feira. Jânio, naquela falta que teve ali, os jogadores são tudo de lá do banco, moço. A comissão pedindo para os caras sentar e os caras temando, moço. Não pode acontecer um negócio desse, cara. É uma seleção que está jogando. Isso não pode acontecer, não, moço. O jogador ele tem que obedecer o técnico. Olha, já foi mais um expulso aí por causa de quê? Reclamação. E aí, amigo? Se o barco furar mais um pouquinho, sair mais um gol aí, aí eu não boto fé na minha seleção de Boa Nova mais, não, porque os caras estão nervosos demais, moço. Tu é doido, Jânio. Não pode ser assim, não, moço. Pois é, Fel, mano. O time não tá tendo o árbitro. O árbitro não tá sendo imparcial, né? Tá torcendo para a equipe de Manoel Vitorino, com certeza. O professor tá torcendo para Manoel Vitorino, porque uma falta daquela ele expulsar o jogador Lando e até agora. Rapaz, eu vou mandar um alô aqui para o nosso parceiro Ed Carlos acompanhando. Valeu, Ed Carlos, um abraço. Fim do primeiro tempo, Boa Nova 0, Manoel Vitorino 2. Um abraço para Dani Lox também aí nos assistindo. Valeu, Dani Lox. Rapaz. Nada tá dando certo pra gente. 2-0. Vamos ver aí, né, galera? Vamos ver o que o professor vai fazer no segundo tempo. Para que a nossa equipe possa melhorar. Tô aqui com... Vamos ouvir os torcedores agora, né? Valeu, nosso amigo Etinho. Etinho tá aqui assistindo o jogo. Etinho, fala pra gente o que você tem a falar a respeito do jogo aí. Fala pra nós aí, pros nossos telespectadores. Primeiramente, boa tarde. Gostaria de parabenizar você, Jânio Mendes, e toda a sua equipe, em nome de Zói, Marlon e Ítalo também, que está fazendo uma transmissão maravilhosa aqui, representando o nosso município de Boa Nova. É difícil a gente ter um tipo de transmissão desse nível. E parabenizar também aos torcedores de Boa Nova. Em toda a minha vida, nunca vi um pessoal com incentivo de sair de Boa Nova para vir em outras cidades representar o nosso time de Boa Nova. Eu estou muito feliz, satisfeito aqui, apesar do resultado de 2-0, um resultado negativo, independente de qualquer coisa. Eu acho que foi a infelicidade do juiz dar um cartão vermelho, que não existe um cartão vermelho daquele. No mínimo era um amarelo, mas independente disso, o time jogou com raça, jogou com determinação. A torcida aqui, Boa Nova, está toda feliz, satisfeita aqui pelo time que está jogando bem, apesar da derrota. Estou muito feliz aqui, estou incentivando aqui, junto com o pessoal de Boa Nova. E estou aqui com o Jato, que vai mandar um alô para Dani Lox aí. Manda um alô para Dani Lox aí. Dani Lox. Oi. Dani Lox. Dani Lox. Um abraço para você. Valeu, Etinho. Obrigado, garoto. Vamos ver aqui, porque o tempo é curto. Vamos ouvir aqui o nosso... Vem, Jailton. Jailton quer dar uma palavrinha. Daqui a pouco eu vou ouvir o Oscar aqui também. Nosso parceiro Oscar. Célio está aí
A torcida de Boa Nova tá toda fazendo sua parte, né, Jailton? Fala pra gente aí o que você tá achando do jogo, a equipe de Boa Nova tomando 2-0. Exatamente, Jânio. Obrigado pela oportunidade de falar, né? O time de Boa Nova tá jogando muito bem. Infelizmente, o treinador Renato fez um erro aí. Depois do primeiro gol, né? Trocando aí o jogador Toninho aí de Poções, né? Por Val, infelizmente. Mas a seleção de Boa Nova tá vindo muito bem. Infelizmente, é uma Copa que a gente prestigia muito, assim, a gente regional, né? E, infelizmente, o pessoal tá vacilando muito, né? A direção, convocando pessoas, juízes não preparados, não muito bem preparados, né? O juiz aqui do jogo aqui contra Manuel Vitorino e Boa Nova errou aqui. Um erro crucial que não foi falta, não foi nem menos um cartão amarelo. E ele errou. Mas a gente segue com a esperança da vitória, né? E siga aí com o pessoal de Boa Nova tá jogando muito bem. E a gente vai seguir com a esperança da vitória, né? Da virada aí no segundo tempo. Valeu, Jailton. O torcedor tá na bronca com o time, também com a arbitragem. A arbitragem que acabou prejudicando a seleção bonovense, né? Um jogador, Lando, foi expulso. Estamos aqui com Oscar Celes. Oscar, boa tarde, garoto. Seja bem-vindo aí ao canal da J1 Vídeos. Você, como torcedor de Boa Nova, fala pra gente aí o que você tá achando do jogo e também da expulsão do jogador de Boa Nova. Você achou que foi justo ou injusto a expulsão? Boa tarde, meu amigo Jânio Mendes. Boa tarde aos espectadores aí. Ô Jânio, eu acho que foi determinante aí a expulsão do jogador, de Lando, né? A princípio o jogo tava naquela fase de estudos, né? De ambas as equipes. E a expulsão prejudica muito o planejamento da equipe de Boa Nova. O critério do juiz não cabe, segundo ele, a expulsão foi devido a ter sido o último homem, mas não havia uma bola em disputa, não havia uma bola dominada pelo atacante, então não cabe, né? Então isso tudo prejudica. Mas enfim, eu acho que o que vale é a experiência aí, Boa Nova ainda está dando os primeiros passos aí para estar amadurecendo nesse tipo de competição, mas sem dúvida nenhuma que o resultado, acredito eu, que seria outro se não fosse a intervenção muito equivocada do juiz. Ele foi muito infeliz na decisão dele. Valeu, Oscar, obrigado pelas suas palavras. Tem algum alôzinho para mandar aí? Pode mandar, os canais estão abertos, os microfones estão abertos para você, quiser mandar alô, abraço, fica à vontade. Não, mandar um abraço só para a turma do Clube dos 30, dos 40 aí, que tá acompanhando a transmissão. Mandar um abraço para meus amigos ali, Gilmar Langan, que tá dizendo que se tivesse em campo que ele ia resolver. E meu amigo Shiba também, que tá ali no... tá de Calundu também, não tá bom com o juiz também não, viu? Valeu, Jânio, um abraço. Um abraço a todos. Valeu, Oscar. Como sempre, né, Gilmar Langan acompanhando. E falando que se tivesse em campo, resolveria. Na verdade, pra gente que tá de fora, tudo é fácil, né, galera? A gente fala, mas só quem tá dentro de campo sabe a dificuldade. E principalmente a nossa equipe, a nossa seleção que não tá treinando, né? Tá vindo jogar os jogos sem ter aquele preparo, sem ter o entrosamento ideal, né? O entrosamento que precisa. Mas é isso aí, a gente tem esperança. Vamos ver o que dá, vamos buscar pelo menos um empate para não se complicar na competição. A gente já volta, vamos colocar aí os nossos apoiadores. A gente já volta. With crimes and secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin. Suffocating. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay.
suffocating. Suffocating. Hi.
É isso aí, galera. Estamos de volta aqui no estádio de Manuel Vitorino. Temperatura de 31 graus, sensação térmica de 32, né? Na cidade de Manuel Vitorino. Chuva 0%, a umidade está 52%, a umidade relativa do ar 52%. Vento 13 km por hora. Estamos aí sobrevoando a cidade de Manuel Vitorino, a capital do Umbu, a terra do povo hospitaleiro, a cidade de Manuel Vitorino. A gente agradece também a galera da TV Isto. Em nome do nosso amigo Roberto Tigrão, a gente agradece toda a equipe aqui também da Imbuíra, TV Imbuíra, né? Galera, a gente recebeu a gente muito bem aqui, a gente agradece. Então aí, sobrevoando a cidade de Manuel Vitorino, neste domingão, 24 de março de 2024, 31 graus, a sensação de 32. A gente agradece. Valeu, Roberto! Roberto Tigrão, obrigado pela força. TV Isto, a galera da TV Isto, não deu um suporte aqui, sensacional, né? Imprevistos acontecem. Vai entrar aí o goleiro Hamilton na seleção de Boa Nova. Vai ter substituição. Boa Nova faz sua segunda substituição ali com o jogador Hamilton. O goleiro Rael vai sair, galera. Eu acho que não deu pra ele, o goleiro Rael. Cansou, eu acho que se machucou, na verdade, que Rael tava bem, né? Rael tava bem, goleiro... Ô, Deco! Vamos chamar aqui o goleiro Deco. Vamos chamar o goleiro Deco para dar uma palavrinha aqui, falar o que aconteceu. Rapaz. Vamos ver o que aconteceu aqui. O goleiro Deco tá vindo aqui para falar com a gente. Rapaz. Ô, Deco, fala pra gente aí, garoto. O que aconteceu ali? O juiz lhe expulsou, você foi reclamar, o que aconteceu ali? Fala pra gente. Rapaz, eu fui reclamar dele, falei que ele pinou o jogo, realmente, todo mundo tá vendo aqui que ele pinou, ele pegou e me expulsou. E disse que quem do banco conversar, ele vai sair. Infelizmente, em intervalo com a arbitragem dessa, a arbitragem é fraca. Fraquíssimo, esse juiz de hoje, ele é fraco. Uma competição dessa aqui, com o hábito desse aí, mancha a competição, pô. Tem que botar a cara mais de pulso firme, não pra bagunçar desse jeito. E eu fui falar com ele que eu sou jogador, eu defendi meu time, pô. Falar com ele que ele empenou, ele pegou, me deu vermelho direto, me expulsou. Aí me prejudicou, porque eu ia entrar no jogo, o Rael machucou agora, ele me expulsou direto. Aí tem que ir o terceiro goleiro pro jogo. Que dá conta, torço por ele, que ele vai bem na partida e posso fazer bom jogo aí. Esse foi o goleiro Deco. Goleiro Deco aí foi expulso, terminou o jogo ali, ele foi reclamar. É isso aí, faz parte. A arbitragem não está favorável para Boa Nova desde o primeiro jogo lá em Nova Canaã. Desde o primeiro jogo lá em Nova Canaã, que a equipe de Boa Nova vem sendo prejudicada pela arbitragem. Né? O que está acontecendo, rapaz? Bora ver, nós estamos em Manuel Vitorino. Rapaz, Manuel Vitorino, a 380 quilômetros da capital Salvador, a cidade de Manuel Vitorino, na Bahia. Rapaz, Manuel Vitorino. Manuel Vitorino, significado, nome pessoal masculino, origina-se do latim Vitruvio, o segundo dicionarista João. Rapaz, não deu nem pra me ler aqui que a torcida tá na bronca, tá, tá atrapalhando aqui. Manuel Vitorino, 63 anos, né? É isso? 63 anos. Rapaz. Prof, o juiz é de Jequié, né? O professor aqui
o professor que tá apitando o jogo. Deixa eu puxar aqui. Cadê? Meu mano, entrou aí o goleiro Hamilton, que é jogador de linha, o jogador Deco foi expulso. Fala pra gente aí, entrou Hamilton no lugar de Rael, que saiu machucado. Eu acredito, Jânio, que o Renato, ele vai modificar o time aí agora. Eu acredito, o Renato, ele é um cara que você pode ver que o time da Portuguesa tá classificado aí pra Liga de Boa Nova. Então, eu acredito muito no potencial de Renato. Eu acredito que ele chamou esse jogador lá, conversou com esses meninos, porque tem que conversar, cara, porque se não conversar com o jogador, a situação só vai complicando. Então, eu acredito muito nesse segundo tempo aí. Eu acredito aí, Jânio, que ainda vai sair um empate nesse jogo. Porque você pode ver que no finalzinho do jogo aí, só deu Boa Nova. Então, o que que acontece? Renato chamou esse time lá agora, passou uma água na cabeça desses meninos lá. E eu acredito no potencial de Renato, que esse time vai dar um empate ainda aí. Vai sair um empate, viu, Jânio? E começou o jogo, viu, Jânio? Bola rolando para o segundo tempo de Boa Nova e Manuel Vitorino. Olha, Boa Nova já saiu ali no ataque. Tocou atrás. Já recuperou ali o jogador Lucas. O professor do jogo é o Leandro Barbosa dos Santos, da Federação de Jequié. De Jequié, o professor. A assistente número 1 é a Verônica Nascimento Salles. E o assistente 2, Sérgio Galvão Lima Jorge. Tudo de Jequié. E o Agemiro Menezes Farias é o quarto árbitro. Ali a Verônica, aqui na ponta direita, fazendo assistente do árbitro. Olha a bola ali com o Manuel Vitorino. Tocou, deu um carrinho ali. O jogador Maraú. Olha o jogador Matheus. Manuel Vitorino já lançou lá na frente para o jogador Wagner. Voltou cá atrás com o Lucas. Lucas trabalha a bola na ponta esquerda. Para o Marcelo. Marcelo recebeu novamente de Júnior. Júnior Bahia recebeu de novo de Marcelo. Toma lá da cá. Toma Marcelo. Toma Júnior Bahia. Já voltou ali atrás com o jogador Lucas, que trabalha aqui com o jogador Julinho. Já joga no meio com o Júnior Bahia. Júnior Bahia jogou para Lucas. Lucas tocou no número 8, Valdemir. E jogou na frente para o Júnior. Olha, Matheus, lindo lance. Olha o número 7 de Manuel Vitorino. Cruzou para trás, mas recuperou ali o time de Boa Nova com o jogador Maraú. E acabou sofrendo a falta. Falta ali na ponta esquerda para a equipe de Boa Nova. 2-0. 2-0 para Manuel Vitorino, Freirinho. Será que dá, Freirinho? Você acredita? Ô, Jânio, eu sou um cara que eu sou bonovense, cara. Eu sou bonovense, eu acredito muito. Eu acredito muito. Eu acredito que aí esse jogo aí vai dar empate. Eu acredito 2-2 aí vai sair esse jogo aí, viu, Jânio? Eu acredito. Eu sou bonovense, cara. Eu sou sangue, eu sou bonovense. Eu tenho que torcer pra minha seleção de Boa Nova. Eu sou bonovense, adoro minha cidade, entendeu? E tanto que eu adoro minha cidade, que você vê aí, ó, quando esse time de Boa Nova vai jogar, eu ajudo. Quanto a Portuguesa, o H7, o J1 Vídeo, Capacete tá fazendo esse campeonato lá, eu ajudo. Porque eu gosto do esporte. Eu sou um cara, que eu gosto do esporte. Agora, gente, vamos pôr a cabecinha no lugar, vamos embora jogar bola, entendeu? Se eu não gostasse do esporte, eu não ajudava, Jânio, eu ajudo, entendeu? Então, vamos bola pra frente, que nós vamos vencer essa partida aí. Ou nós vencemos o empate, viu, Jânio? Vamos lá, Freirinho, vamos que dá, é acreditar. Futebol é isso. Quem joga melhor, quem finaliza melhor, ganha. E a nossa equipe precisa melhorar muito e vai ganhar. Vai ganhar um jogo na competição, né? A gente tem fé. Enquanto torcedor, a gente tem que torcer, acreditar na equipe. Ali falta do jogador Val. Aí, cartão amarelo. As faltas que o jogador de Boa Nova faz, o professor Leandro dá cartão. Bora, professor Leandro! Preste atenção no serviço, garoto. Apita por dois lados. No oferecimento de Ponto Cell. Ponto Cell, nosso amigo Diego Assentação. Em nome do professor Marilson, um abraço, obrigado. Apoio sempre pra gente. Olha a bola, Manuel Vitorino cruzou pra área. Cortou ali o zagueirão Olavinho. É lateral pra equipe. A seleção de Manuel Vitorino de um uniforme azul escuro. Pegou a bola ali, Júnior Bahia, chutou para a área, sobrou sozinho ali para o número 20, Wagner. Chutou, bateu no Olavinho.
Sobrou com o Nininho, que já saiu jogando com o Keu. Olha o contra-ataque de Boa Nova. Keu lançou a bola para Azusa, mas o zagueirão de Boné Vitorino atento, o Julinho, acabou cortando a bola ali. Olha o lance de Manuel Vitorino na ponta esquerda, o Tchel cruzou, Hamilton! Goleirão Hamilton ali, rapaz! Olha o professor ali, vai dar cartão? Cartão amarelo pro jogador de Boa Nova ali, o número 21. Rapaz, o Leninho... Não, Leninho não, tá 21 aqui no nosso... Leninho não é 21, não. Jogador de Manuel Vitorino no chão ali. Deu aquela paulistinha, o jogador de Boa Nova. Acabou tomando o cartão amarelo. O juiz deixou o lance seguir. E a bola tá em posse ali do jogador, o goleirão Hamilton. Hamilton, que é jogador de linha. E também... Tá aí, num gol depois da expulsão do goleiro Deco, segundo goleiro. E o goleiro Rael saiu machucado. Boa Nova só no prejuízo, meu Deus do céu. Vai dar certo, a gente acredita. Em nome de FEOS Rifas. Um abraço aqui também para Lucas e Aete. Obrigado pelo apoio. Galera de Valentim nos acompanhando. Galera tá comentando. Valeu, Lucas Almeida. Bora, Boa Nova, bora, Boa Nova. Bora de Carlos. Um abraço para Alex. Já cobrou a bola ali, o jogador de Boa Nova. Tocou curto. Leninho teve que espanar a bola para frente. Ganhou a bola ali, Zusa, número 10. Mas melhor do que ele foi o Tio, que já sai jogando ali com o Lucas, número 11, que já toca lá na ponta esquerda para o Marcelo. Tocou errado, recuperou o Keu. Olha o jogador Zusa, vai brigar pela bola ali. A equipe de Boa Nova voltou mais acesa no segundo tempo. Parece que o professor chamou a atenção da galera. Passou um paninho na cabeça, um paninho molhado. Bora, Boa Nova, bora que dá. Olha ali o jogador Peixoto. O juiz não marcou, não. Agora ele marca. Agora ele marca, só tá marcando pra Manuel Vitorino, Fred. Ô, moço, é o que eu falo, Jânio. O juiz, moço, o juiz. Ele só tá marcando pro Manuel Vitorino, moço, é o que eu falo. Ó, quantas faltas o time Manuel Vitorino fez aí? Quantos cartões amarelos saiu aí? Nenhum. Você entendeu? Será impossível que só a seleção de Bonorro tá fazendo falta? E outra, o juiz tá perdido, cara. O juiz tá perdido. O juiz tá perdido. Como que é o nome desse juiz, Jânio? Leandro. Leandro, ele é da onde? Vixe, nossa senhora. Ó, galera de Boa Nova, torcida de Boa Nova, se a seleção de Boa Nova for jogar e esse Leandro for pra lá, eu acho melhor o time nem entrar em campo, viu? Porque tá demais, tá demais, tá demais, tá demais, tá demais. O juiz tá doido, moço, você tá dando falta pro time Manuel Vitorino, moço. Tá complicado, já vem Manuel Vitorino ali com a bola, o número 7, que é o Fabinho, tocou para Júnior Bahia, Júnior Bahia trabalhou para Matheus, voltou para trás para Lucas, cara a cara, chutou no gol, tirou lá, viu o zagueiro de Boa Nova. É, garoto, Manuel Vitorino tá com a bola novamente, o jogador número 8, que é o Valdemir, trabalhou para Lucas, virou lá na ponta esquerda para o jogador Marcelo. Tentou uma bola muito longa, Júnior Bahia não alcançou. É tiro de meta para a equipe de Boa Nova. Boa Nova, terra amada, a terra do gravataseiro. Conheça as nossas belezas, as melhores cachoeiras é em Boa Nova. Seja bem-vindo à nossa terra, você será bem recebido lá, porque nós somos um povo acolhedor. E já está jogando novamente ali a equipe de Boa Nova, com o jogador Olavinho, tocou na ponta direita para Nininho. Nininho lançou a bola para Azusa, olha Azusa na cara do gol! Até que fim, Boa Nova fez 1-0, fez o primeiro gol, aliás, 2-1, Frei. Vai que dá, garoto. Rapaz, o coração vai sair pela boca, viu? Valeu, Zusa. Eu sou fã, ó. Eu vou contar uma história pra você desse menino aí, ó. Zusa. Eu trabalhava na guarda e ele tava indo embora. E a gente tava na esquina parada e eu vi uns 8 pinhão foi pra cima dele e queria bater nele. E aí eu vi que aquilo era covardia, ele sozinho ferrou uns 8 peões em cima dele. Aí eu fui lá, conversei com os meninos, falei, ó, é uma covardia. O cara não fez nada pra vocês, os caras tá sozinhos aí, moço, o cara não fez nada pra vocês, que é isso? Outro cara também que eu sou fã, Júnior Bahia, é isso? Do Manuel Vitorino. Sou fã desse camarada, é meu amigo do coração.
E você sabia que a FOS Rifle vai contratar ele para jogar no H7, dia 1º de maio? O FOS Rifle vai contratar ele, Jânio, pro dia 1º de maio, e Manel Vitorino para jogar no H7. 1º de maio em Valentim. Então, só estou dependendo aí do meu amigo Coveiro para a gente poder fechar o contrato com ele para jogar lá. Jânio Mendes, tô acreditando, viu? Eu tô te falando que isso é empate. Eu tô te falando. Vamos que dá, FOS. Vai dar, vai dar. O time de Boa Nova voltou mais aceso no jogo. Eu falei, o professor passou um paninho molhado na cabeça dos jogadores. Vamos que dá, galera. Vamos que dá. 2-1. Golaço de Zusa, número 10. Cobertura. Rapaz. E lá vem Boa Nova pra cobrar a bola. Val jogou na... Lançou na frente pra... Olha, jogada ensaio. Alta, passa perto. Rapaz, o número 11, o Maraú, jogou em cima da trave ali, rapaz. Era pra chutar cruzado. Já sai ali a equipe de Manuel Vitorino. O jogo não para. O segundo tempo frenético aqui na cidade de Manuel Vitorino. 31 graus. Sensação térmica de 32 graus. Lá vem Manuel Vitorino com o Júnior Bahia. Tocou na ponta com o Marcelo. Marcelo recebe, bota no meio ali com o número 8, Valdemir. Limpou bonito. É falta, né? É falta para Manuel Vitorino ali no meio de campo. Cobrou ali rápido demais, a bola estava à frente. O professor Leandro mandou voltar. Já cobrou ali o Leandro. Juninho, aliás. O Júnior de Bebel. Olha, Júnior Bahia passou o pé na bola. Falta de novo para Manuel Vitorino. Essa foi mais falta do que essa do meio de campo, viu? Falta para Manuel Vitorino. Vamos ver o goleirão Hamilton. Já mostrou suas credenciais ali, pegou uma bola, tal. Vamos lá, galera, comente. É o canal da J1 Vídeos, ao vivo aqui na cidade de Manuel Vitorino. Seja bem-vindo à nossa transmissão, ao nosso canal, onde quer que você esteja. Muito obrigado pela sua audiência. A gente agradece aí também a Imbuíra Net. Muito bom, 2-1. Manuel Vitorino está ganhando e tem falta perigosa ali para cobrar. Na bola, Júnior Bahia. Vamos ver o que ele vai fazer. O goleiro Hamilton ali arma a barreira. Ele pega muito bem na bola, o Júnior Bahia. Cobrou, passou em cima da pelota. Vai mexer, Manuel Vitorino. Vai entrar o jogador Buda e o Sion. É, também teve mudança em Boa Nova. Entrou o número... entrou o número... Cadê? O 17, Roberinho. Não, o Roberinho não entrou, não. Tá tudo errado os números aqui, viu? Galera que passou os números pra gente, tudo errado. Mudaram as camisas todo o time de Boa Nova. 2-1, feu, mano. Chama que dá, garoto. Eu tô achando que o time Manuel Vitorino Júnior começou a sentir o jogo. E o juizão também. Eu acho que alguém foi no, lá no vidinho dele e passou alguma dica pra ele. Entendeu? Porque, ô Júnior, quando o juiz tá certo, a gente vai falar que o juiz tá certo. Quando o juiz está errado, a gente vai falar que o juiz está errado, entendeu? E eu, na minha opinião, o juiz está marcando um asfalto aí terrível. Ele não está existindo, não, moço. Isso não tem condições, não, entendeu? Enquanto o Bandeirinha, a menina aqui, do nosso lado da gabine aqui, está de parabéns. Outro Bandeirinha do outro lado de lá está de parabéns. Agora, o juiz, meu amigo, está deixando muito a desejar. Mas vamos que vamos, Boa Nova, que dá certo. Aí, Manuel Vitorino, o professor de Manuel Vitorino, tirou um zagueiro e botou Buda, que é meio... Deve improvisar ali. Olha a bola na área de Manuel Vitorino. Zusa brigou ali pela bola, mas cortou para frente a equipe de Manuel Vitorino. Olha a bola ali com, na ponta. Dominou bonito ali. Passou para em cima da bola, mas recuperou o Júnior. Não para não, garoto. Opa! Falta em cima de Val, que já cobrou. Boa Nova está com pressa. Vamos, Boa Nova! Olha, Zusa com a bola, tentou um toque ali para Roberinho, número 17. Aliás, o Roberinho já tem jogo, rapaz. Roberinho 17, tá certo. Eu que errei aqui. Você tá certo, minha equipe. Olha, Zusa com a bola, passou o pé na bola, girou bonito para Nininho na ponta direita. Nininho lançou para a área em busca de Roberinho, mas acabou errando o passe. Já recupera Manuel Vitorino, que sai no contra-ataque. Lançou lá na ponta para Wagner. Saiu Hamilton, goleirão, com paciência e tranquilidade. É Boa Nova, terra amada. Bora, Boa Nova, seleção de Boa Nova. Na Intervale, fazendo seu segundo jogo, tá perdendo, mas dá, o time melhorou, o time voltou aceso, lançou ali o jogador Keu, acabou errando,
Olha, recuperou bonito ali o time de Boa Nova, número 6, Val. Tentou o lançamento para Robertinho, mas Mané Vitorino recupera a bola novamente. Olha o meio de campo com o Keu. Tentou ali, Júnior Bahia ganhou, jogou na ponta para o Marcelo, número 6. Trabalha Mané Vitorino na bola ali na ponta. É a Copa Intervalo no canal da J1 Vídeos. Para você aí, obrigado. Alô, Laelson, aquele abraço, Laelson Leal, o organizador da Copa Intervalo. É a maior competição de futebol. É uma das maiores competições de futebol da Bahia. Valeu, Laelson Leal, parabéns. Olha, Manuel Vitorino na ponta direita, cruzou ali, sobrou com o Olavinho, que tocou na ponta, tocou forte demais, é lateral para Manuel Vitorino. A equipe de Boa Nova voltou acesa, a substituição deu certo. O professor Renato chamou a atenção da galera, Freire. Você falou que ele tinha chamado a atenção e chamou mesmo, hein? Ele chamou a atenção. E você pode ver agora, Jane, que o juiz, que eu lhe falei anteriormente aí, que o juiz parece que alguém falou lá, que a gente estava criticando. E na realidade, a gente não critica. Quem trabalha com esporte, a gente fala a realidade. Ele começou a dar cartão amarelo para o time Manuel Vitorino, entendeu? Porque o que é justo, o que não é, não é. Eu acredito, viu, Júnior? Acredito. Vambora, Boa Nova. Olha, o jogador Zuz aqui está muito bem no jogo. Lateral para Boa Nova. Assistente Verônica acertou. Assistente Verônica lá de Jequié, marcando aqui na ponta direita. A bola com o jogador Val, que tocou para Keu. O Nininho sozinho na ponta, Keu. Olha, o jogador Val passou o pé na bola, acabou perdendo. Era para virar para Nininho, rapaz. Nininho sozinho na ponta. Time de Manuel Vitorino tá com um buraco lá na ponta esquerda. Preste atenção, Boa Nova. Já sai jogando ali com o número 8, Valdemir. Tocou para Júnior Bahia. Júnior Bahia pegou a bola, tocou na esquerda para Marcelo. Marcelo recuperou ali. Botou no chão, tranquilo. Trabalha ali a bola, Manuel Vitorino, com paciência, sem pressa. Jogou aqui com o número 2, que é o Tcheu. Olha o Tcheu com a bola, tocou para Valdemir. Valdemir tocou na frente. Que bola para Tcheu. Mas chegou ali Leninho, muito bem na bola, Leninho. Não, a bola não saiu não, rapaz. Que isso? A bola não saiu, minha filha. Não pode elogiar, é só elogiar. Só foi elogiar, você viu o que aconteceu. Você viu que a bola não saiu, gente. A gente não tá cego não, a gente tá pertinho aqui da linha de escanteio. A gente tá vendo que a bola não saiu. Ela tá em cima da linha de escanteio, moço. Não, aí não tem condições não. Mas vamos que vamos, Boa Nova. Eu tenho fé. Manda um abraço para a galera de São Paulo, um abraço para Johnny Cate. A equipe de Boa Nova FC chegou na semifinal da Copa que disputou. Parabéns aí toda a galera. Olha a bola ali com o jogador Zusa. Zusa brigou, ganhou bonito. Já sai ali a Boa Nova no contra-ataque. Embora Boa Nova, embora. Aí, adiantou demais, garoto. Mas Zusa recuperou de novo. Opa! Falta para Boa Nova. O banco ali todo pedindo cartão. Lateral apenas. Meu Deus do céu. Professor, isso foi falta. Empurrou, professor. Que é isso, Leandro? Não é assim, garoto. Não é assim. Faz o seu. Olha a bola aqui atrás com o Leninho. Zagueirão de Boa Nova. Leninho de Valentim. Galera de Valentim, aquele abraço. Rosiel também está marcando presença. Toda a galera de Valentim aqui no estádio. Valeu, Rosiel, galera do Valentim. Olha a bola ali com o jogador Valdemir. Olha, o jogador Buda virou a bola para Marcelo. Dominou bonito, botou no chão. Já sai na velocidade na ponta esquerda. Olha a bola para Júnior Bahia, mas recuperou Leninho. Leninho já toca na ponta esquerda. Tocou errado, rapaz. Que é isso? Preste atenção no serviço, garoto. Olha, Valdemir lançou para Tcheu. Mas deu um carrinho Leninho ali. Interceptou. É escanteio para a equipe. Seleção de Manuel Vitorino, Freirinho. Manuel Vitorino sentiu. Boa Nova entrou melhor no jogo no segundo tempo, né, Freiro? É, tá melhor o time. Manuel Vitorino tá melhor agora, já. O time deu uma boa melhorada. Tô sentindo empate. E o bicho vai pegar, que vai dar empate esse jogo aí, viu? Olha lá, Jana, a bola saiu, hein? Ô, moça, olha lá. A bandeirinha deu. Depois que a bandeirinha levantou lá, que depois que ele vai acordar pra vida. Você tá vendo como é que é o negócio, Jana? O zagueiro do Manuel Vitorino cabeceou a bola saiu e ela deu de escanteio. Não pode elogiar, hein, amigo? Só elogiar como essas coisas aconteceram. Tu é doido, meu amigo. Olha lá, João. Como é que pode um negócio desse? A bola saiu por fora.
Quase, quase um gol olímpico, né? A bola saiu. Olha a bola lá na ponta direita com o Nininho. Nininho tá sozinho, avenida ali do lado de esquerda. Olha a bola lançada pra Zuza. Se passa ali. Olha a Zuza, pegou a bola ali. Olha a Zuza na cara do gol. Limpou bonito, puxou pra dentro, bateu, cruzado, é gol! Eu tô lhe dizendo, João, Eu põe fé em Renato, moço, Eu fui no vestiário, ele tava lá. Aí ele me falou, você aqui, você tá querendo alguma coisa. Eu falei, Renato, eu quero sim. Eu quero que você chame a atenção desses meninos pro segundo tempo. Tem uma seleção contra outra e 11 contra 11, entendeu? Então, moço, tem que botar pra cima, gente. Tem que botar pra cima. Vambora, galera de Boa Nova, que o time empatou, Boa Nova. Segura, viu, Manuel Vitorino? Segura, porque agora vem, viu? Renato mexeu no time, chamei a atenção. Ele mexeu. Valeu, Renato. Ô, Renatão, tá de parabéns, Renato, viu? Tá de parabéns. E o rapaz, e o que tá mais de parabéns, Jones? Essa torcida de Boa Nova que vem em peso. Rapaz, vê a torcida de Boa Nova em peso, bicho. Assistiu o jogo aqui hoje. Eu lhe falei, Jânio. Eu lhe falei que Renato ia mexer no time e o time ia pra cima. O time ia pra cima. Jânio mesmo, meu coração vai sair pra boca, filho. Você não tem um remedinho, não? Eu tô vendo a vitória de Boa Nova. Quem ri por último, ri melhor. Eu tava passando ali, um cara me falou que eu tava chamando o juiz de ladrão. Não, não tá juiz, um juiz de ladrão. Eu apenas tô transmitindo o jogo, tô falando o que é. E eu acredito no meu time, viu? Olá, Jânio. Poxa, Jânio, aí é demais, Jânio. É demais. É o gol de Manuel Vitorino. Na hora que a gente teve alegria, acabou tomando gol, né? Ei, rapaz, agora tá 3-2. Mas eu acredito ainda, O time deu uma melhorada, tomou esse gol de vacilo. Mas o time tá melhor. Quem fez o gol de Boa Nova foi o número 17, Robertinho. E agora aí o Júnior Bahia. É isso aí. Gol de Manuel Vitorino. Ei, meu amigo. Mas tá bom, o time mostrou garra. O time tá, mostrou que tá melhor no segundo tempo. Tomou esse gol de vacilo. Mas eu acredito ainda na seleção de Boa Nova. Já lançou na ponta direita. A seleção de Boa Nova está tendo espaço lá na ponta esquerda. É só acreditar. Joga a bola lá na ponta esquerda de Manuel Vitorino, ponta direita nossa. Que vai chegar, vai chegar. Olha a bola ali com o jogador Val. Falta em cima de Val ali. Mais uma de Júnior Bahia. Bora que dá, galera. 3-2 para Manuel Vitorino. É um jogo bom, um jogo pegado. Jogo obrigado aqui na cidade de Manuel Vitorino. O jogador Keu pegou a bola no meio ali, pediu falta, o juiz marcou. Falta em cima do jogador Keu, Mercado Livre. Keu conhecido como Mercado Livre na região. Lá do São João, a galera do São João, município lá de Boa Nova. Um abraço para todos vocês. Cobrou errado, Boa Nova, já saiu o contra-ataque ali de Manuel Vitorino. Fechou ali, Leninho, fechou a casa. Puxou para a ponta direita o número 7 de Manuel Vitorino. Tocou atrás aqui com o Lucas. Lucas voltou aqui para o número 2, que é o Tião. Já botou ali para Júnior Bahia. Júnior Bahia trabalha a bola. Lançou para o Marcelo lá na ponta esquerda. Olha o Manuel Vitorino chegando. Cuidado com essa bola, galera. Bola não saiu. Bola está em jogo ainda. Tocou atrás para o número 2, Tião. Lançou na área. Cortou Keu para Boa Nova. Sobrou a bola ali com o Robertinho. O Robertinho cabeceou para trás. Cabeceou errado, esquisito ali o Robertinho. Valeu, Keu ali jogou para frente. Recuperou Boa Nova, a bola com o jogador Zuza, que deu passe pro gol. Olha aqui, bola para Robertinho, sozinho. Embolou com a bola, meu Deus. Que isso, Robertinho. Passa giz, meu garoto. Olha a bola lançada ali na ponta. Robertinho vai brigar ali com o Buda. Aliás, o Marcelo, número 6. Lançada aqui na ponta. Olha, rapaz, o espaço que Boa Nova tá dando. Boa Nova voltou bem, mas parece que cansou, rapaz. Vamos que dá, galera, vamos que dá. Olha ali o jogador
Leninho, foi nada. A bola ali com Boa Nova, tá valendo tudo. Jogou no meio pra Val. Lançou pra Azusa. Azusa aí. Olha o jogador Keio com a bola. Opa! Que isso, professor? Não é nada? Não acredito. Não acredito que não é falta. Mas segue, né? Já que lá na cidade dele não é falta. Vamos lá. A bola lá com o jogador Wagner pela ponta esquerda. Lançou. Olha, sozinho o número 7. Se passa, ele tava só, rapaz. Já sai ali o jogador de Boa Nova. Opa! Falta. Puxou ali o Valdemir. Puxou o jogador de Boa Nova. O número 21. É, galera. Tava bom pra ser verdade. O empate tava gostoso. Mas a gente acabou tomando um golzinho ali. Infelizmente, né, Freire? Tomamos um gol que não era pra ter tomado. Era um gol, moço, pra ser o jogo empate. Ou virar o jogo. Mas ainda tem um tempinho ainda, né, Jânio? Tem um tempinho ainda. Quem sabe pelo menos não sai empate nesse jogo aí. Eu acredito muito no meu time aí, viu? Acredito muito que ainda tá empate aí ainda, viu? Vai ter mudança no time de Boa Nova. Vai entrar o número 15, Nenê. Nenê, que é das casas populares. Galera das casinhas, aquele abraço. Você em Boa Nova. É, galera. 3-2. Quarto árbitro ali, Agemiro. Nenê vai entrar no jogo pela equipe de Boa Nova. Fala pra gente aí quem é o melhor em jogo. A bola ali com o jogador Valdemir, tocou na ponta pro Tchel. Tchel cruzou na área. Olha, o Lavinho cortou a bola ali. Ia sobrar sozinho essas bolas na área. Tá sendo um perigo pra zaga boanovense. Olha o cruzamento pro 7. É gol. É isso que dá, Fred. Juizão expulsou nosso goleiro, botou o goleiro que é jogador de linha. A gente acaba sendo prejudicado com esse jogo, né? 4-2 para o Manaus. Aí, Júnior, aí, Júnior Mendes, complica tudo aí, viu, amigo? Complica tudo, o negócio ficou difícil. E aí o bicho pega, meu filho. E, Jânio, você percebeu que o time de Manel Vitorino tá brigando com o Tec? Tá brigando, o time ganhando e o jogador tá ganhando. O Tec tá querendo brigar. Daqui a pouco vai sair no tapa aí, eles. Oxe, o time ganhando e o Tec brigando com o jogador. O que é que tá acontecendo? Na verdade, o treinador tirou o zagueiro, colocou um volante, né? Mas deu certo, o time tá aí. O time tomou um empate e agora virou, né? Goleirinho nosso acabou tomando gol. Ele é jogador de linha, foi pro gol, mas tá valendo. Arbitragem prejudicando a gente, mais uma vez. E fica difícil, né? Como sempre. E tome Manel Vitorino no ataque. Olha a bola ali na ponta, cruzou, cortou ali Nininho, pediu falta, o juiz não marcou, sobrou pra Júnior Bahia. O jogador sim, um chutou. Aff, Maria, goleiro. Vai dar susto em outro, garoto. É, rapaz, para você que nos acompanha, muito obrigado pela sua audiência. Você no canal da J1 Vídeos. Estamos aqui, Manuel Vitorino, pela Copa Intervale 2024. Olha a bola com o Robertinho ali, ele é rápido. Passou o pé em cima da bola, não aparece ninguém. Tentou um calcanhar ali para Azusa, mas interceptou ali o Lucas. Lucas das Duas Irmãs. Olha a bola lançada, já vem Manuel Vitorino com o Júnior Bahia, ele chuta muito bem, bateu, a bola passa perto. É apenas tiro de meta para a seleção boanovense. Galera comentando que agora fica difícil, né? O que era bom ficou ruim. 4-2 para a seleção de Manuel Vitorino. Faz parte, né? Futebol é isso. A gente lamenta o resultado. Mas vai dar certo. Vamos lá, Boa Nova. Já sai jogando ali com... Olha, Zuza tocou para Neném, que acabou de entrar. E Neném, passa giz, meu garoto. Ele tentou jogar a bola lá na frente para o Maraú, número 11. Bola de Boa Nova em lateral. Boa Nova, Felmano. 2 jogos, 8 gols tomados, 2 gols feitos. O que você tem a dizer sobre a defesa? A defesa não está sólida. O que, que precisa? O que o professor Renato vai ter muito trabalho na equipe?
Olha, Jânio, eu sou um tipo de um cara que eu sou realista. O time foi de 9 a Canaã, tomou de quanto? 4-0? Aqui tá tomando de 4-2. Você sabe quando você tá atravessando um barco, que passa um jacaré, bate o rabo e fura, o barco que entra água, tá afundando. Aí, só Deus pra dar jeito, entendeu? Porque tá difícil. Moço, eu não sei o que tá acontecendo com a seleção de Boa Nova, não, moço. Tem hora que tem 4, 5 caras sozinhos de Manoel Vitorino, e os caras tudo embolado, o time Boa Nova tudo embolado. Aí fica difícil, meu amigo. Fica difícil desse jeito. É difícil, Freirinho. Tá difícil, meu garoto. Rapaz. Lembrando que Boa Nova teve 2 jogadores expulsos. Teve o Lando no início do jogo. Acabou sendo expulso. Cartão vermelho injusto. E o goleiro Deco foi reclamar da arbitragem ali no final do primeiro tempo. Acabou tomando o cartão vermelho. E desfalcou, que era para Deco entrar e acabou entrando outro jogador. Olha o gol! Gol de Manoel Vitorino, 5-2. É isso aí. A gente tem que ir. Se como... Falta palavra, né, seu mano, para falar desse momento. É que nem eu acabei de falar ainda agora, o balcão afundou. O Barco afundou, pra dar jeito no time agora é só Deus. O Barco afundou, não tem técnico certo que dá jeito aí, entendeu? Fica difícil, moço. O José Guerra tava aí, já foi dispensado. Agora vem Renato, entendeu? Aí, meu filho, tá difícil, tá difícil. Tá difícil, 5-2 pra Manoel Vitorino. A gente criou uma esperança. Achamos que a gente ia virar o jogo, mas quem fez o dever de casa e tá fazendo... É Manoel Vitorino, que apesar de estar jogando em seu estádio, o mando de campo é de Boa Nova. Mas aí está jogando em casa de qualquer maneira, né? A gente precisa de mais incentivo ao esporte, a gente precisa de suporte de... para que a gente possa treinar. A gente precisa de um estádio gramado, porque só o sintético não resolve. O sintético é campo pequeno, aí a gente está vendo aqui dentro de campo a diferença, né? Jogadores espaçados em campos. Em campo, muito espaço para a equipe de Manoel Vitorino. E Manoel Vitorino, que já é acostumado a jogar aqui, não está tendo dificuldade nenhuma em estar vencendo o jogo. Está fácil. Aí Nenê entrou nervoso, acabou errando mais um passe. Já recupera ali o número 7, Fabinho. Cruzou. Cruzamento foi um chute, rapaz. Foi um chute. Ali Nininho com... 52 anos, 39 quilos, já recupera a bola. Toca para Leninho, Leninho toca para Nenê novamente, que tocou aqui para Val. Val já lançou para Zuza. Falta para Boa Nova, que tem pressa. Jogador Buda ali fez a falta em cima do Zuza. Para mim, Boa Nova, o melhor jogador está sendo Zuza, número 10. 2 assistências, está brigando, está lutando, Freirinho. Para mim, Zuza está muito bem no jogo. Ô, Jânio Zuza, ele é um cara muito perigoso, principalmente nas bolas dentro da área. O Romarinho também entrou, deu uma... O menino é craque, tu viu a jogada que ele fez ali agora? Passou no meio de 3 caras. Se não perder essa bola, eu acreditava que era gol. E eu, se eu for dar um voto aí, eu dou um voto pra Zuza aí. Eu voto em Zuza, entendeu? O cara tá jogando muito. Ele tava machucado do joelho no jogo lá, rapaz. Ele jogou 90 minutos pulando no meio do campo, bicho. E o cara ainda fez gol ainda. É um excelente jogador esse menino Zuza aí, viu? Excelente jogador. Perigosíssimo. Já perdeu a bola ali, Boa Nova. Já vem com Júnior Bahia, Manoel Vitorino. Tome contra-ataque. Olha, Júnior Bahia na cara do gol. Chutou lá na BR-116. Vai mexer o time de Manoel Vitorino, substituição. Vai entrar o Giló, número 19. E o número 13, Tailan, vai entrar. Tailan, sai Lucas. Vai mexer aí a seleção de Manoel Vitorino, sai Lucas, entra Tailan. E o jogador... É o Giló.
Lucas jogou muito bem, Lucas também da idade de Nininho, 52 anos e pesa 38 quilos. É um quilo a menos que Nininho, que tem 39. Nininho brigando já na ponta direita mais uma vez. O homem não cansa, o homem é incansável. Já sai jogando ali Júnior Bahia por Manuel Vitorino, recebe sozinho. Tocou errado ali, recuperou o Keu, mas não se deu bem. Olha ali a bola. Sozinho lá na ponta esquerda, o Sinho. Vai mandar na área mais uma vez. Mandou, time de Boa Nova, tirou ali Nenê. Sobrou de novo o Manuel Vitorino. Tome Manuel Vitorino no jogo. Olha ele, chutou. Tio. Rapaz, facilidade do time de Manuel Vitorino, né? Que facilidade, meus garotos. Copa Intervale 2024 aqui na tela da J1 Vídeos. Vamos chegando aos 35 minutos. Na ponta direita, o Lavinho tocou para Val. Limpou bonito ali o jogador de Manuel Vitorino. O Wagner fez a falta. Val sofreu a falta. Boa Nova está com pressa. Avança aí o Nenê pela ponta esquerda. Tocou no meio ali para Keu. Keu tocou no meio lá para o Maraú. Maraú pegou a bola, limpou, embolou. Acabou ganhando. Toca, garoto, toca. Caiu feio ali o jogador Maraú, viu? Caiu feio. O professor marcou a falta, o professor ali. Falta para Boa Nova ou deu lateral? Vamos ver. Caiu feio ali. Daqui eu vi que a queda foi feia. Caiu o jogador Maraú, número 11. Ali entrando Chapolin, o massagista, o médico do time de Boa Nova. Chapolin vai atender lá o Maraú. Aquela paciência dele. Olha Chapolin atravessando o campo, tranquilo. Vai. É o Chapolin lá do Cupido, galera do Cupido, região de Boa Nova. Aquele abraço. E aí, meu mano? A galera tá gostando dos seus comentários. É, rapaz, o negócio, Jânio, tá complicado. A galera tá gostando, né, Jânio? Rapaz, eu vou fazer um curso de narrador de futebol. 55 anos, ainda faz um curso ainda, não faz? Eu vou fazer um curso. Tô gostando dessa equipe maravilhosa, Dom Marlo, você, Jânio Mendes, o famoso Zói, como é que é o nome do outro menino lá? O Ítalo. Rapaz, menino inteligente, pá, cacete, viu? Vou fazer um curso, viu, patrão? Para nós transmitir, viu? Quem sabe um dia nós não transmitimos um jogo de Boa Nova e Boa Nova é campeão, transmitido pela Jota Vídeo, hein? Vou fazer um curso, viu, Jânio? Tomei a iniciativa, agora vou fazer um curso, viu? Fazer um curso, porque aí você tendo um curso, já era, né? Fica mais profissional do que eu já sou. Valeu, P.O.S. Rifas, no oferecimento de Ponto Céu. Mega Mix, Mega Ferro, valeu Elvinho. Lucas Jaete, professor Marilson, POS Rifas. Todas as quartas-feiras e sábado, a POS Rifas premiando você de Boa Nova e região. Trabalha a bola ali, Manuel Vitorino. Lançou na ponta esquerda, Nininho recupera, tocou errado. Roberinho ganhou a bola ali. Roberinho tem um metro de altura. Oxe, o juiz deu falta ali de Val, meu amigo. É, falta no vento, né, Freirinho? Que isso, professor? Deu falta no em cima do vento. É, Jânio, eu vou te falar, viu, velho? A gente tem hora que a gente fica meio assim, cara. Eu fico meio pensando, rapaz, como é que o cara faz isso? O cara caiu sozinho, moço, o juiz deu a falta. Não entendo, não entendo. O cara veio correndo com a bola ali, com a bola. O jogador de Boa Nova, o cara bateu a mão no peito do cara, o cara caiu lá perto de onde é que fica o treinador, e ele não deu falta, não. E eu vi ele metendo a mão no bolso, eu acho que ele ia dar cartão lá pro jogador de Boa Nova. Mas depois a torcida começou a gritar aqui, acho que ele ficou meio cismado, né? Quem sabe que a torcida, quando ela pega no pé do fulano, meu filho, já foi, viu? É o gol.
de Manuel Vitorino. 6-2. O goleiro bateu o roubo ali pra frente. Acabou tomando mais um gol a equipe de Bonão. E a torcida de Manuel Vitorino faz a festa, né? Preirin, o rapaz falou aqui que você não precisa de curso, não. Você tem que dar aula que você tá bom. É o biscoito Marcos Gonçalves que falou aqui, viu? Preirin, o próximo jogo de Boa Nova é aqui em Manuel Vitorino contra Nova Canaã. Oi, que delícia. Eu vou estar aqui, viu? Quem foi que falou que eu tô sendo professor? Marlon? Ah, rapaz, eu... Ô, Jânio, você sabia que eu trabalhei numa rádio no interior de São Paulo, né? A gente fazia isso aqui, entendeu? Era o sanitista, o senhor Lúcio, que era dono da rádio. A rádio chamava Transversal FM. E ela ainda funciona até hoje, viu? Inclusive, uma música sua eu mandei pra lá. O cara rolou essa música sua lá. Que eu tenho um amigo que trabalha lá até hoje, a gente troca ideia todo dia. Ele mandou. Acho que a galera gostou lá, hein? Se não fosse tão longe, eu ia marcar um showzinho pra você lá, mas é um pouquinho longe. Complicado, complicado. Você viu o que o cara fez ali? Ele deu uma falta? Ele não deu uma falta? Você viu o que aconteceu? Jânio, eu espero que não seja esse juiz que vai vir apitar esse jogo aqui, Nova Canaã e Boa Nova. Porque se vir, meu amigo, eu vou ficar envergonhado. Eu não vou vir comentar, não. Eu não vou vir, não. Eu fico envergonhado com isso. Rapaz, o cara meteu o braço nas costas de Zuza, derrubou Zuza, e o juiz não dá falta, não, moça. Oxe, que é isso, rapaz? É difícil, mas a equipe de Boa Nova tá tomando 6. Que isso, hein? Olha, o jogador Zuza, número 10, limpou bonito ali, mas recuperou o jogador de Manuel Vitorino, que já sai jogando aqui na ponta esquerda. O número 7, que é o Fapinho. Opa! Não, o juiz disse não foi nada. O cara meteu a mão na cara de Zuza e o juiz disse não. Ah, não, não tem condições. Pode acabar, professor. Não tem condições, não. Para que tá feio, juiz. Zuza levou uma mãozada na boca, você não deu nada. Para. Pode encerrar sua carreira de árbitro, viu? Não dá, não dá. Desse jeito fica difícil. Recupera a Boa Nova. Lançou aqui para Nenê, o jogador Val. Bora, Nenê. É lateral para Manuel Vitorino. Meu amigo, o negócio tá complicando. Ficou complicado para Boa Nova na competição. Olha, o jogador Giló chutou no gol. Até que fim o goleiro pegou e segurou, né? Passa visgo na mão, meu goleiro. Galera que tá comentando aí, valeu, Luiz Carlos, Adalberto Almeida. Um abraço pra cá, o Silva, Lunas Jesus, valeu, Lunas. Taila Vieira, aquele abraço. Alô. Alô, Ronaldo Antônio. Pra quem tá chegando agora na transmissão, nosso goleiro foi substituído. Rael e Deco foi expulso. Por reclamação, o goleiro Deco foi expulso e acabou entrando o jogador de linha. O goleiro Jefão tá machucado. Aí Boa Nova teve que colocar um jogador de linha num gol e tá acontecendo essa tragédia. Tava tudo indo muito bem, tava 2-2, né? E aí a gente acabou tomando os gols e desandou. Entrou Tuchê, o número 18, na equipe de Boa Nova. O professor Renato estreando com derrota. Olha o cruzamento na área. Passou ali da bola o goleiro. Goleiro Marcelo, tranquilo, sem pressa. 6-2, goleada. Tá brincando em campo. Então, é assim, né? Pode parar, professor. Olha a bola ali, o jogador de Manuel Vitorino, número. Tocou Nenê ali. Jogou pra fora do campo o jogador Kiel, número 8. Se complicou na competição, Freire. A equipe de Boa Nova precisava da vitória. É um mínimo empate. Acabou levando essa goleada. Tá levando e parece que vem mais. Se Manuel Vitorino não para. Olha o chute de Júnior Bahia. Acabou saindo ali. É tiro de meta para o goleiro de Boa Nova, o goleiro Hamilton, que não tem nada a ver. Ele não é goleiro, ele é lateral e está improvisado. Devido à expulsão injusta do nosso jogador Lando. E também do nosso goleiro Deco. Pegou na ponta direita o jogador Tuchê, lançou para Zuza, que está muito bem. Muito forte a bola. Acabou recuperando ali Manuel Vitorino. Ganhou Keu, mas sobra novamente com o Manuel Vitorino. Keu deu uma pegada ali no jogador de Manuel Vitorino, Valdemir. Deu uma paulistinha.
Jogador de Manuel Vitorino tá caído, o juiz disse não foi nada. Já sai com a bola ali, Júnior Bahia pelo meio, tocou ali, recuperou, ganhou o Olavinho. Olavinho ganhou a bola, mas já sobra ali com o Cinho. Cinho cruzou na área, cortou o Nininho. A bola ainda é com o Manuel Vitorino, mas Tuxê ali tentou. Acabou recebendo a falta o jogador Tuxê, número 18. Entrou Tuxê. Feu essa. Tuxê entrou. E aí? Ô Jânio, eu acredito que agora não tem como a seleção de Bonão fazer mais nada, não, Jânio. O jogo tá quase acabando. Eu acho que não dá pra fazer mais nada e mais. Eu acho que não. Acredito que não dá pra fazer mais nada. Nosso time precisa ganhar de Nova Canaã ou não? Ou como é que é? Precisa. Se não ganhar, então eu vou fazer o seguinte. Eu vou vir narrar o jogo. Vou vir, viu? Vou vir comentar. Vou vir comentar. Agora, a situação do Bonão vai ficar feia, viu? E é isso. O que eu acho mais interessante também, Júnior, que a galera de Bonão joga bola todo dia. Quando vai com uma competição dessa daí, perde. Esse menino Manoel Vitorino joga bola todo dia? Eu acho que não. Entendeu? Então, cara, às vezes muitos críticos me criticam, mas eu falo a realidade. Eu falo a realidade, porque o cara joga bola todo dia, porra. Todo dia esse time Bonão, esse pessoal de Bonão joga bola. Eu não sou profissional, não, cara. Entendeu? Mas o que a gente tem que falar? Quando a pessoa vai para uma disputa, a gente tem que doar, suar a camisa. Suar a camisa para ver se ganha alguma coisa. Mas o que que adianta? Treina, vai jogar valendo alguma coisa, olha o que está acontecendo aí. É a vexame para quem? Para nós, bonovense, torcedor bonovense. Entendeu? Então fica difícil. E aí eu faço mais outra pergunta. E para os patrocinadores? O cara fica com a carinha meio triste, né, de ver uma situação dessa. Entendeu? Ali, acabou recebendo a falta o goleiro Hamilton. É complicado, Feu, esse. A gente precisa de suporte. Não adianta a gente jogar no sintético, é pequeno, e chega no campo grande, não dá conta, porque é totalmente diferente. Os espaços, o posicionamento dos atletas, é totalmente diferente. Aqui tem impedimento, a gente não se posiciona bem. A nossa zaga, ela joga ali dentro do miolo ali da área, né? A nossa zaga não sai, fica esperando o adversário. Então o professor precisa ver isso, né? O professor precisa ver esses erros. O time tem que sair, o time fica muito recuado. O time fica com a zaga ali em cima do goleiro e acaba cedendo espaço para o adversário. Tem que povoar o meio de campo. Tem que sair em conjunto, todo mundo junto, né? Mas assim, é treinamento. Infelizmente, a gente não treina. A gente chega e vem para um jogo desse e acaba acontecendo o que aconteceu, né? 6-2, né? 4 minutos de acréscimo. O professor deu ali 4 minutos. O professor deu 4 minutos de acréscimo. E é isso aí. Tá acabando. Acaba, pelo amor de Deus. Tá, é o que até os torcedores estão falando aqui. Acaba, tá bom, já deu. Vamos nos concentrar para o próximo jogo, vamos nos preparar. Né? Tenho certeza que nós temos jogadores bons, mas o que falta é entrosamento, o que falta é jogar, e já saiu jogando errado ali. Boa Nova. Olha, Manuel Vitorino de novo, cruzou, passou ali. Corta o jogador Tuxê, número 18. E sobra de novo com o Manuel Vitorino, que o Manuel Vitorino tentou lançar na área. Tranquilo ali o goleiro Hamilton, que é o lateral. Jogou na frente, buscando o Zuza, mas acabou chutando errado. Zuza que está sozinho aqui na frente. Boa Nova com um a menos. Jogador Lando expulso. Jogador Deco expulso por reclamação, mesmo no banco. É assim mesmo. Vamos que vamos. Olha a bola na área de Manuel Vitorino. Olha, que perigo! Defendeu o goleiro. Estava impedido ali, marcou a assistente Verônica de Jequié. É isso aí, minha galera. Você que nos acompanhou até esse exato momento, muito obrigado pela sua audiência. A gente agradece também a TV Isto. Agradece a TV Isto pela... Rapaz, a gente ia levar uma bolada aqui, viu? Se eu não bato, goleiro bom, hein? Se eu não defendo aqui, bom goleiro, viu, Roberto Tigrão da TV Isto? Menino, foi uma paulada, viu? Meu amigo, o que é isso, viu?
E ela... Lateral para a equipe de Boa Nova. É isso aí que você está vendo na tela. 6-2 para Manuel Vitorino. Ao jogador Val, número 6. Um abraço para Ronaldo Antônio. Um abraço para Ronaldo Antônio aqui comentando. Obrigado, Ronaldo Antônio. Aquele abraço. É, o jogo, a gente não pode dizer, né, Renato? Fim de jogo! Acabou! Pelo amor de Deus, graças a Deus. PS Rifas, seu mano. Fim de jogo, a torcida de Boa Nova fez o seu papel, veio assistir o jogo. Mas, infelizmente, a nossa seleção não fez o dever de casa, né? Perdeu mais um jogo e agora se complicou na competição, seu mano. O que você tem a dizer pra gente? Aí, Jânio, é o seguinte, a torcida fez o papel dela, mas o jogador não fez. É que eu canso de falar para você, a torcida fez o papel dela, deslocou de Boa Nova, Manuel Vitorino, entendeu? E o que, que aconteceu aí? Perdeu. E aí? Vai vir complicação mais por aí, né, Jânio? Porque já veio com o time de Nova Canaã, já vem, então, já tomou 4-0 lá em Nova Canaã, vai jogar com o time de Nova Canaã aqui de novo. E aí? Cada dia que passa, a complicação só tá ficando pior, né, tio? E aí fica difícil, né? É verdade, Feu, mano. Fica difícil. Um abraço aí pro craque da bola nos acompanhando também. Um abraço, craque da bola. Um abraço mesmo aí. Obrigado pelo carinho. A gente tenta fazer o melhor, viu? Deu ruim pra Boa Nova, 6-2. Boa Nova se complica na competição. Agora vai enfrentar Nova Canaã, né, pela Copa Intervale. 2 jogos, 10 gols sofridos, 2 gols marcados, -8, né? Precisa melhorar, precisa focar e precisa se entrosar mais, né, meu mano? O time tem que treinar, tem que se entrosar. Um abraço para Messias Batista, obrigado, Messias. Suzy, um abraço para Suzy, Johnny Kate, toda turma de São Paulo. Valeu, Lunas, galera aí de São Paulo acompanhando. Valeu, Arley PL. Valeu, Arley. Aquele abraço. Gameplay BRTV. Carl Silva, você que nos acompanhou, a gente agradece de coração. Freire. E aí, a torcida encheu o estádio, fez o dever de casa, fez o seu papel, mas infelizmente a equipe não fez. E aí? Precisa o quê? Treinador não é, né? Porque Josué era o treinador, acabou sendo demitido e agora entrou... O Renato, o problema de Boa Nova é treinador ou arbitragem que atrapalhou? Ô, Jânio, eu acho o seguinte, cara. O árbitro ele prejudicou muito o time de Boa Nova. Eu acho o seguinte, viu? Eu acho o seguinte que... Alguém chegou lá, falou que a gente estava criticando ele. E ele, você pode prestar atenção que ele deu, começou a soltar cartão pro time Manuel Vitorino, entendeu? Porque tava demais, moço. Isso é uma injustiça, entendeu? O time Boa Nova precisa de quê, Jânio? Vou lhe falar. Tomar vergonha na cara. Não é técnico, não. Tomar vergonha na cara. Você entendeu como é que é? A gente tem que falar isso. Muitos amanhã de Boa Nova vão estar me criticando, entendeu? Mas o que a gente tem que falar? Treinar o quê mais? Mais do que esse time Boa Nova treina, Jânio? Vai treinar mais o quê? Mais do que esses caras treinam? É todo dia naquele campo sintético jogando bola? É de segunda a segunda. Você entendeu? E aí não é técnico, não. Aí falta coragem, suar a camisa, partir pra cima e ganhar o jogo em Nova Canaã. E fica a dica minha, é essa. Se o jogador de Boa Nova gostou ou não gostou, o que eu falo é isso aí. Eu sou verdadeiro. Não sou jogador de futebol, entendeu? Mas o que eu tenho que falar é isso aí, entendeu? Muito obrigado, Felmano, pelos comentários. Você nos ajudou bastante aqui nos canais da J1 Vídeo. Valeu, Viola! Um abraço pro Viola. É o Marcos Antônio aí. Viola, lá em São Paulo. Alô, Freirinho, assina o 26 pra mim aí. O Darley mandou você assinar o 26, viu, Freirinho? Feu S. Rifas fazendo o seu merchan também. Galera de Guarulhos, em São Paulo. Valeu, Viola! Matuto atualizado. Um abraço, Matuto. É o Matuto atualizado aí, show. Gente, a gente fica por aqui.
A gente agradece os nossos patrocinadores, Círio Natura, Lucas Jaete, nosso apoiador. Apoiador também, professor Marilson, apoia o nosso projeto da J1. Ponto Céu, Mega Mix e Mega Ferro, Aquecedores Real Parque de São Paulo e toda a galera aí nos acompanhando. Obrigado, MVF Net, Imbuíra Telecom, galera aqui da internet, galera da TV Isto. Obrigado, meu garoto. Como é o nome do... Roberto Grão, e o teu é o Alisson. Deu um suporte pra gente aí. Toda a galera aí da TV Isto. Obrigado. Também a galera da Imbuíra aí, da TV Imbuíra. Obrigado também por nos receber. Muito bom. Fim de jogo, fim de papo. A gente agradece. A gente volta na próxima rodada pra Boa Nova e Manuel Vitorino. Valeu, Feu S. Obrigado, meu querido. Deixe suas considerações finais. Jânio, obrigado, digo eu, pela essa oportunidade que você sempre está nos dando, entendeu? Eu gostaria também que todos os patrocinadores também, você desse essa chance, igual você está dando para mim, entendeu? Eu fico muito grato, entendeu? Estou aí sempre à disposição, que você sabe disso. O menino aqui acorda cedo, não tem preguiça. E nós temos que pegar muito com Deus para dar muita saúde para nós, para a gente continuar fazendo esse trabalho maravilhoso que você faz. Você é um cara batalhador, você corre atrás, você sempre me incentivou com a rifa, FOS Rifa, que nem quase todo mundo me conhece em Boa Nova, entendeu? Então, fico muito grato a você por essa oportunidade que você me deu. Eu fico muito grato ao meu amigo Zóia aqui, o Hilton, o Dom Marlo, de fazer parte dessa equipe pela primeira vez, viu, Jânio? Que Deus abençoe você, abençoe o Marlo, Zói, o Hilton aqui, e que abençoe todos nós. E vou dizer mais uma vez, Jânio Mendes, o time de Boa Nova precisa jogar bola, não. Precisa jogar bola, não. Porque um time que joga, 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 e acontece o quê? Todos jogos perde. Treinador não é, não. E Renato é um excelente treinador. Você pode ver que a Portuguesa está em semifinal aí, ó. O cara é máquina. Mas fazer o quê, né? Vamos pro jogo. E muito obrigado a todos que estão curtindo aí. Que Deus abençoe. Desculpe pelas minhas palavras, né? Porque o que eu tenho que falar, eu falo mesmo. Eu sou linguarudo, entendeu? E muito obrigado. Que Deus abençoe todo mundo, gente. Valeu, galera. A gente fica por aqui. Agradeço ao carinho da sua audiência. A gente volta na próxima J1 Vídeos na Copa Intervale 2024. Suffocating, I
Suffocating.